44 modalidades, mais de 380 mil horas de transmissão e mais de 1 milhão e 200 de visualizações. Tudo isso para você não perder nada dos nossos atletas olímpicos. Vitórias inesquecíveis, classificações históricas e aquela competitividade que não dá para abrir mão. Por aqui, nosso trabalho é aproximar cada vez mais os atletas de você, aí do outro lado da tela. Quero agradecer primeiro a TVN, aí, o canal olímpico do Brasil, por estar transmitindo isso, que a gente precisa, né? Gostamos de fazer isso assim, com muita concentração, mas também com muita leveza e, claro, sempre exaltando as grandes conquistas. Transmitimos desde a nossa base o futuro do esporte. E bom, é vitória de Hernani Neves, medalha de ouro para o Brasil! Até as grandes medalhas. Esse é o nosso dia a dia, levar o melhor do esporte olímpico até você. Obrigado por estarem com a gente. Sigam o canal Olímpico que vai ter muito mais. Olá, boa noite! Para você que chega no canal Olímpico do Brasil e na Enesporte, sejam todos muito bem-vindos com imagens do Complexo Desportivo Aquático Santos Dumont, Recife, Pernambuco, recebendo o último dia de competições do Troféu José Finkel 2022. Já está deixando saudades. Momento especial da natação que você acompanha com a gente aqui no canal Olímpico do Brasil e na Enesportes. A galera que está curtindo demais uma semana muito especial para os nadadores e nadadoras do nosso país. Eu sou o Fernando Camargo, é um grande prazer receber a sua audiência mais uma vez para as últimas provas dessa semana incrível da natação. Já já vamos para as definições, as provas finais que você vai acompanhar junto com a gente, começando nos 200 metros nado peito, até o revezamento 4 por 100 medley feminino, passando por 100 medley feminino, passando pela prova dos 800 masculino, 1500 feminino, a prova dos 50 metros, a mais rápida natação. Esse é o programa desse sábado que você vai acompanhar com a gente aqui no canal Olímpico do Brasil e na Enesportes. Participe com a hashtag Canal Olímpico do Brasil. Hashtag Canal Olímpico do Brasil, você manda a sua mensagem, você que curte a natação, você que acompanha os eventos da Enesportes, fechando essa programação muito legal durante toda a semana. Já já as primeiras finais e, diferentemente do que aconteceu durante a semana, primeiro teremos as finais B para a definição dos clubes, né? A pontuação dos clubes para sabermos ao final quem será o clube vencedor, o atual campeão, o Minas, tentando o bicampeonato, tentando o tricampeonato, na verdade, e o Pinheiros, que está na briga aí com os seus atletas. Isso a gente vai falando para você durante toda a prova. Para comentar mais uma vez a honra e o prazer de ter o craque, nosso capitão, nosso coach, Alex Puccialdi, ligado em tudo que acontece na natação. Tudo bem, coach? Boa noite para você. Como eu disse, já está deixando saudades, mas vamos fechar com uma grande noite de natação. Alex, tudo bem? Boa noite, coach. Boa noite, Fernando, amigos do canal Olímpico do Brasil. É o último dia de competição, é para fechar Troféu José Finkel 2022. Competição de altíssimo nível, 12 atletas classificados para o campeonato mundial e mais de 30 recordes batidos. E eu, quando falo 30, falo recordes brasileiros de categoria, recordes de campeonato, recorde brasileiro e recorde sul-americano. Eu acho que hoje é dia, por incrível que pareça, eu ainda acho que existe possibilidade de incrementarmos essa lista. Eu acho que dá para botar mais atleta nesse time. E principalmente nas provas dos 50 metros nado livre, que fazem parte, como você acabou de anunciar, do programa de hoje. Exatamente. 50 metros nado livre, a gente tem grandes atletas na disputa, tanto no masculino quanto no feminino. As provas medley também, né? O Parque Aquático Santos Dumont, que recebeu durante toda a semana. Aliás, agradecendo demais, né, a sua audiência, o público que se faz presente também, desde a terça-feira até sábado, com as provas da natação. A galera do Brasil inteiro que está acompanhando. Hashtag Canal Olímpico do Brasil, ceder seu recado. Está aí, ó. Troféu, medalha. Os atletas recebem também o mascotinho aí para o campeão, né? Índice técnico, o atleta que conquista o índice ganha um troféu diferente também, dessa forma.
a premiação. Muito legal para todo mundo que está acompanhando junto com a gente. A primeira prova, como eu disse, dos 200 metros nado peito. 200 metros nado peito, daqui a pouquinho, a primeira final, final B, com os atletas que ficaram com a marca abaixo do nono até o 16º tempo, depois a final A, aí sim, valendo medalha, primeiro com o 200 metros nado peito. Coach, você falava dos atletas, né? São 12 até agora que já conquistaram o índice. É normal até agora esse número, poderia ter sido um pouco maior no último dia, é o que se espera, que a Confederação Brasileira também esperava, coach? É o seguinte, esse índice é um índice muito forte, né? O quinto lugar do último campeonato mundial é o índice mais forte estabelecido na história da CBDA. Nunca tivemos um índice tão forte. E até este momento são 5 atletas com índice e mais 7 classificados pelos revezamentos. Nós ainda aguardamos a confirmação da oficialização da retirada ou não de Fernando Scheffer, ainda não é oficial, eu digo a vocês, porque acabamos de entrar em contato com a CBDA, ainda não há um comunicado em relação a isso. Mas mesmo que o Scheffer saia, vamos dizer que o Scheffer peça desconvocação, o número será 12, porque o Scheffer, ele é um dos 5 que conseguiram os índices e entram mais 7 pelos revezamentos. E como ele já está em um desses revezamentos, nós teríamos um total de 12. Se o Scheffer sai, nós temos 4 atletas com índice e entram 8 pelos revezamentos. E aí nós teríamos os mesmos 12. Portanto, a delegação brasileira, com Scheffer ou sem Scheffer, antes do início das últimas finais, são 12 atletas. 12 atletas, essa notícia a gente passou pela manhã, né? O portal Olimpíada Todo Dia trouxe a informação que o Fernando Scheffer iria pedir dispensa da prova que ele conquistou o recorde sul-americano e brasileiro ontem, né, na prova dos 200 metros nado livre, com a marca de 1:41:32, pulverizando o antigo recorde. Mas isso, como o coach diz, está apurando durante todo o dia. Não existe ainda uma confirmação oficial, né? Por isso que a gente, claro, colocou a fonte. O Olimpíada Todo Dia trouxe a notícia e o Scheffer vai estar nadando na prova dos 800 logo mais, né, coach? Posso devagar um pouquinho sobre isso? Claro que sim. Amigo, eu acho que nem o Scheffer esperava nadar para 1:41:03. Essa é a grande verdade. O Scheffer já estava programado para tirar férias após o Troféu José Finkel. Isso já estava decidido, já estava anunciado. O professor Sérgio Marques já tinha me falado isso há mais de um mês. A gente já sabia disso. Só que o Scheffer, talvez, esse 1:41:03 foi muito forte. A gente até mencionou na transmissão de ontem, era tempo suficiente para ganhar o Mundial de 2021, ganhar o Mundial de 2018. Então, esse 1:41:03 balançou. E a prova é de que desde quando a gente iniciou o contato com a organização, tanto com a comissão técnica do Minas, como com a assessoria do Minas e a própria CBDA, eu vou dizer que já fazem 8 horas que a gente fez esse contato e ainda não tem uma resposta, é porque realmente não existe a resposta. A verdade é que deve ser algo que ainda está em discussão. Sendo que hoje, ao final da etapa, a seleção vai precisar ser anunciada. Então, em algumas horas, nós vamos ter a resposta. Exatamente. Daqui a pouco a primeira prova, 200 metros nado peito masculino, a final B. Você já viu ali os atletas, né, na entrada, depois da apresentação dos fiscais e juízes de prova também. E um detalhe que chama atenção, né? Tá aí os atletas entrando agora. O clube, a última vez que um clube que não foi Minas ou Pinheiros campeão do Troféu José Finkel foi no ano de 2002, em Santos. Então são 20 anos que não temos um vencedor que não seja Pinheiros ou Minasteses. O evento foi cancelado em 2020 pela pandemia, né? E desde então, de 2002 até agora, somente Minas e Pinheiros vão faturar. E desse ano não vai ser diferente, né, coach? Não vai não. E eu diria mais, vamos ser sinceros, o título é do Pinheiros, a diferença já é bastante significativa. Vou até passar o número atual em alguns instantes. Vamos, portanto, para a final B, que você acompanha com a gente aqui no canal Olímpico do Brasil e na Inesportes, na prova dos 200 metros. Nado peito, na raia 1, Enzo Brandão e Banhes. Na raia 2, o Henrique Salmeron Takamashi. Na raia 3, o Vitor Pinheiro Souza. Na raia 4, João Vitor Cabaleiro, do Corinthians. Na raia 5, também do Corinthians, Felipe Ribeiro Gonçalves. Na raia 6, o Henrique Borges Fonseca. Na raia 7, João Luiz Gomes Júnior, que já tem índice para o Mundial também
na prova do 100 peito e na raia 8, Murilo Renan Tavares. Vamos, portanto, para a primeira prova, a final B, que você acompanha aqui com a gente. Eles partem para os primeiros 25 metros. João Gomes ali na raia de número 7. O melhor tempo foi do João Vitor Cabaleiro, do Corinthians, na raia 4. Mas quem vira primeiro nos 25 ali é o Henrique Borges Fonseca, com a parcial de 12,91. João Gomes também com o mesmo tempo ali, vai na mesma sequência agora nos primeiros 50 metros de prova, coach. Ambos utilizam sua velocidade, são nadadores mais para as provas de 50 e 100 peito. A tendência é de que eles tentem segurar essa posição, mas vão ser atacados pelos atletas ali do meio. João Gomes virando lá para 28,67, Henrique Fonseca 28,95 na raia 6 e na raia 7. João Gomes segue lá, ó, na frente, 45,64 a parcial dele. Tá nadando aqui, ó, em primeiro plano para você que está acompanhando com a gente no canal Olímpico do Brasil, na Inesports. Na raia número 6, o Henrique Fonseca. 1,2,19 para o João Gomes, 1,2,38. Nadando praticamente juntos ali. E o João Vitor Cabaleiro do Corinthians também, ó. 1,2,90. Cinco atletas praticamente juntos ali. É quem deve crescer agora. É quem deve crescer agora, é o João Vitor. Henrique é quem vira agora, nos 125 metros, 1,19,72. Prova dos 200 metros, nado peito. Olho ali na raia 5, na raia 6 e na raia 7. Ó, os três centralizados ali. Henrique Borges na virada de 1,36. O Felipe Gonçalves é que aparece agora na raia 5. Virando para 1,36,56, 1,36,87, o João Vitor Cabaleiro. Vamos para os últimos 50 metros agora. Felipe Ribeiro Gonçalves do Corinthians virando 1,53,63. Por enquanto, ele está na frente. Faz um submerso um pouco mais longo agora. Abre distância, vantagem ali sobre o Henrique Borges Fonseca e vai nadando aí para conquistar, portanto, a final B. 2,10,28 para o Felipe Ribeiro Gonçalves do Corinthians. Henrique Fonseca em segundo, 2,11,73. E o João Vitor Cabaleiro na terceira colocação, 2,12,17. Portanto, na final B, o Corinthians pontua um pouco mais aí com o Felipe Gonçalves, coach. Felipe Gonçalves, atleta que estava com a seleção brasileira no Campeonato Mundial Júnior na semana passada em Lima. E lá ele teve a infelicidade de ele estava na final dos 200 peitos, mas acabou sendo desclassificado. É um dos grandes atletas da nova geração do nado peito. Grande futuro para ele. Vencedor da Série B, marca 9 pontos para o Corinthians. E aí a gente vai agora para a final B dos 200 metros peito feminino. As meninas já ficam ali à borda da piscina, aguardando somente a saída ali dos atletas. A final B do feminino, portanto, no masculino, vitória do Felipe Ribeiro Gonçalves do Corinthians. O Corinthians pontuou um pouco mais aí com dois atletas ali entre os três primeiros. Vamos para o balizamento na raia 1, a argentina Maria Selene Alborzen. A também argentina na raia 2, a Florência Perotti do Pinheiros. Na raia 3, a Manuela Carvalho Araújo do Flamengo. Na raia 4, Sofia Cordeiro Silva da Unisanta. Na raia 5, a Michele Brandão Lice, do Pinheiros. Na raia 6, a Camille Santos. E na raia 7, mais uma argentina do Minas, a Júlia Sebastian. Primeiros 25 metros aí. Fala, coach. Informação que eu fiquei devendo, 359 pontos é a vantagem, nesse momento, do Pinheiros em relação ao Minas Tênis Clube. Primeira parcial ali, a Maria Selene Alborzen, 2 centésimos na frente. Vamos ver a virada dela agora, 34,11. A Nichelle vira na frente com 34,11. A Maria Selene, 34,56. Primeiros 50 metros da prova de 200 metros peito. São as finais B do programa que fecha o Troféu José Finkel 2022. Nichelle Brandão Lice do Pinheiros, parcial de 53,06. E a Maria Selene ali, ó, na raia 5 e na raia 1. A argentina na raia 1 e a Nichelle na raia número 5. Maria Selene agora toma a dianteira, 1,12,34 contra 1,12,99 da atleta do Pinheiros, por enquanto, na segunda colocação. Coach.
E essa briga aí, Michele contra a Albuzen, é uma briga antiga. Essas duas se duelam há anos em campeonatos sul-americanos. É impressionante. Estava lembrando agora nos últimos dois sul-americanos, 2019 2021, as duas sempre disputando provas de uma forma mais expressiva, especialmente no nado medley, onde as duas dominam do continente nas suas respectivas categorias. Michele agora na frente, 1,50 e 79. Vamos para os últimos 50 metros. As duas dominando a prova ali. 1,50 e 79 na parcial da Michele Brandão Lins e a Maria Alborsen, 1,50 e 91. Vai ficar na batida agora nos últimos 25 metros, ainda com a vantagem. Está muito próximo realmente ali, ó. As duas nadando no mesmo ritmo agora. Na raia 5, a Michele Brandão Lins. Vai ser na batida, vai ser na reta final. A Michele vem para a vitória, portanto, com o tempo de 2,29 a Maria Selene e 89. 2,29 e 89 a Maria Selene, 2,28 e 76. A Michele, portanto, fica com a vitória nessa Série B, duelando aí mais uma vez contra a Argentina. Fica com a vitória o Pinheiros, coach. E ela tinha feito 2:33:58, nadou bem melhor agora, baixa 5 segundos, faz a pontuação para o Minas e vence a Série B. As séries B, elas são mais aceleradas. Agora é a prova dos 50 metros estado livre. Gente forte aí, ó, Luiz Gustavo Borges, que poderia, né, o atual campeão do troféu José Finkel, caiu na Série B, assim como o Gabriel Santos está aí. 50 metros nado livre agora, Gabriel Ogawa na raia 1, Leonardo Chini na 2, o Gabriel Santos na 3, o Thiago Sena Sintra na 4, Luiz Gustavo Borges na 5, Vitor Alcará na 6, Matheus Santana na 7 e o João Rosa na raia número 8. Luiz Gustavo Borges, por enquanto, com a marca parcial 10:30, 50 metros, prova mais rápida na natação. Vai ser a batida agora, Luiz Gustavo Franco Borges, 21 e 25. O filho do Gustavão. Na primeira colocação, 21 e 25, Vitor Alcará, 21 e 69, o atual campeão. Termina como vencedor na final B, coach. E ele poderia ter feito isso na eliminatória, né? Estaria na final e brigaria por pódio, talvez até com um pouco mais de confronto. 21-19 tinha sido a marca que ele tinha sido campeão no ano passado, 21-07 é o índice para classificar. Portanto, não consegue aí nenhum nadador na Série B. A marca não deu para o Luiz Gustavo Borges. Eu tenho uma informação importantíssima, mas a gente vai esperar o final das séries B para dar daqui a pouco sobre o anúncio da seleção brasileira. Daqui a pouco uma informação importantíssima referente ao anúncio da seleção brasileira. Vamos ficar no aguardo então do coach Alex Pucel de informações aí da seleção brasileira que vai na disputa do Mundial. Agora vamos 50 metros nado livre feminino, a final B. Na raia 1, Alessandra Marchioro. Na raia 2, a Priscila Souza. Na raia 3, a Giovanna Diamante. Na raia 4, Celine Souza Bispo. Na raia 5, a Stephanie Baldutini. Na raia 6, a Clarissa Rodrigues. Na 7, a Aimee Lourenço. E na raia 8, a Júlia Calagóis. Série fortíssima também dos 50 metros nado livre. Alessandra virou com a primeira parcial ali na raia 1, 12 e 11. Olho aqui na raia 4 também, a Celine Souza Bispo. Na batida agora, Alessandra Marchioro com a vitória. 25,07 para ela, Celine 25,14 e a Giovanna Diamante na terceira colocação com 25,35. Várias atletas aí que já medalharam, né, nesse troféu José Finkel, ficaram para trás agora e a Alessandra, portanto, ficando com a vitória, coach. Alessandra Marchioro, nadadora veterana, já atleta que faz parte da seleção brasileira, já esteve aí até nos Jogos Olímpicos da Juventude, sempre teve essa característica de velocidade, um atleta que nada muito bem, agora com um programa diferenciado, com um pouco mais de qualidade. Venceu a Série B, 25,07, não é a sua melhor marca, um pouco distante do seu melhor, mas o suficiente para dar os 9 pontos para a sua equipe. Vamos aí para a próxima prova, agora é a hora dos 100 metros medley. 100 metros medley, Alessandra Marchioro que venceu, agora os 50 livre feminino, compete com a equipe Novos Cielos, né, de Itajaí, projeto do César Cielo Filho. E agora vamos para a próxima prova, tá aí o detalhe do paraguaio, o Rockin. Lembrando que são primeiro as finais B e depois teremos todas as finais. Tá aí o Conrado Lino
concentrado também. Compete por Indaiatuba. João Vieira Garcia na raia número 1 nos 100 metros. Medley. Gabriel Bandeira na raia 1. Ícaro Pereira na raia 2. Na raia 3, o Kaique Alves. Na raia 4, Diego Cândido Prado. Na raia 5, Leandro Dorice. Na raia 6, o Kaique Mota. Na raia 7, o Conrado Lino. E na raia 8, o Andrei Almeida. 100 metros medley, prova que só é disputada em piscina de 25 metros. Quatro estilos, começando com borboleta, depois passando para o nado de costas, peito e finalizando no crawl, nado livre. Vamos lá, os primeiros 25 metros do borboleta agora. Primeira parcial na frente, o Kaique Mota. Agora vamos para o nado de costas, o Kaique fez 10,95. E o Kaique Alves, também no Pinheiros, 10,99. Gabriel Bandeira passa agora no costas com 24,95. O Kaique só um centésimo atrás dele. E o Benjamin Roque, o paraguaio, na terceira colocação. Agora vamos para o nado peito. Prova muito rápida, quatro estilos e o Gabriel. Coach. Gabriel Bandeira, campeão paralímpico, né? Pois é, um atleta paralímpico competindo. E aí vamos ter a vitória agora do Kaique Alves. 54,48 no dado crawl, no livre. Braçadas firmes ali para conquistar a vitória, portanto. O Kaique Moraes Alves do Pinheiros. Nessa prova dos 100 metros medley masculino. O Benjamin Hocking, o paraguaio, ficou na segunda colocação. O Leandro Odorice na terceira colocação. Legal que o Gabriel Bandeira, né, que compete pelo Praia Clube, atleta paralímpico na disputa do troféu José Finkel. E agora vamos para os 100 metros medley para as mulheres, feminino. Lembrando que todas as provas, né, do programa desse sábado, primeiro as provas finais B, depois as provas finais A. Aí na tela para você, nas raias 2, Florença Perotti, na raia 3, a Beatriz Oppen, na raia 4, a Maria Luísa Pessinha, todas atletas do Pinheiros, na raia 5, a Carolina Bragança Sarruf, na raia 6, a Tassiane Garcia Lima, e na raia 7, a Fernanda Regina Santos. Elas partem para os primeiros 25 metros do nado borboleta. Primeira parcial na frente agora, a Beatriz Oppen do Pinheiros com 12,98. Tassiane Garcia Lima do Corinthians, 13 cravado. E a Maria Luísa Pessanha também do Pinheiros, 13,05. Agora nado de costas. Tassiane ali na raia 6, por enquanto na frente, no nado de costas. Ela passa com 28,49 na parcial e a Maria Luísa Pessanha 28,53. Vamos agora para o nado peito, 100 metros medley feminino, se acompanhando com a gente aqui no canal Olímpico do Brasil. Maria Luísa Pessanha vira à frente agora com 48,38 na parcial, a Tassiane em segundo. Agora vamos para o crawl, braçadas firmes aí em busca da vitória. Por enquanto a Maria Luísa Pessanha do Pinheiros, nadando à frente, ela fica com a vitória 1,3,11. Florença Perotti, Argentina, 1,3,57 na segunda colocação. Portanto, vitória da Maria Luísa Pessanha nessa final B, agora dos 100 metros nado medley. Mais uma prova, portanto, definida. 100 metros medley para as mulheres. E a gente vai agora para o revezamento 4x100 medley masculino. Nós agora teremos aquele intervalo e aí sim vamos começar com as finais A. Né? Nas exatas 6 horas e 30 minutos começam as finais A nessa ordem que nós acabamos de acompanhar, começando com os 200 metros na do peito. E aí sim os revezamentos vêm ao final
dessas últimas provas, que serão as provas que fecham a competição, serão os revezamentos 4 por 100 medley feminino e masculino. Agora acertou o computador, exatamente, coach. Agora a gente tem a pausa, né? Na primeira prova, os 200 metros lá do peito masculino, passando aqui o balizamento. Na raia 1, o André. Então vamos lá. Vamos lá, coach, com a informação primeiro. Bom, a informação é muito importante porque ela vai exatamente em cima da decisão de confirmação de presença do Fernando Scheffer ou não. A razão da não confirmação das respostas dos inúmeros questionamentos que foram feitos por nós desde amanhã é de que é uma decisão que ainda não foi tomada. A direção do Minas Tênis Clube, através da sua comissão técnica, pediu à CBDA de forma oficial que se mantenha a possibilidade de confirmação da presença do Fernando Scheffer até terça-feira. Então, o Fernando Scheffer não esperava nadar esse 1:41:31, aí 1:41:3, que foi o recorde sul-americano. Foi algo que realmente não estava previsto, foi acima da expectativa, é um tempo muito forte. E por conta disso, ele, Fernando Scheffer, junto com a comissão técnica do Minas, vão se reunir e tomarão a decisão se o Scheffer participa ou não da seleção brasileira que vai para o campeonato mundial de Singapura. Por conta do Scheffer, não entendo. Com o Scheffer, é o revezamento 4 por 200 livre masculino que vai. Sem o Scheffer, é o revezamento por 100 livre masculino que vai. Você não pode anunciar a seleção. Você não pode anunciar a seleção brasileira hoje com um revezamento e tirá-lo na terça-feira. Então, assim, ficam canceladas todas as apresentações da seleção brasileira no dia de hoje. A seleção brasileira será convocada via ofício, né? Já se sabe que o revezamento 4x200 livre feminino pela soma dos tempos, além dos quatro nadadores com índice, e eu falo de Leonardo Santos, Caio Pumputis na prova 200 metros, João Gomes Júnior no 50 peito e o Nicolas Santos no 50 borboleta, todos esses atletas estão convocados e confirmados. Nós ainda precisamos da confirmação da presença ou não do Fernando Scheffer. Se o Fernando Scheffer decidir na terça-feira que ele vai, o revezamento 4x200 metros nado livre também vai. Se o Scheffer decidir que não vai, quem entra é o 4x100 livre masculino, os quatro melhores tempos da prova. Essa é a posição final, portanto, não teremos a apresentação da seleção brasileira. Até, portanto, a decisão, né, a definição do Fernando Scheffer, hoje um dos principais nadadores do Brasil, recordista brasileiro sul-americano dos 200 metros nado livre, que ele conquistou ontem, né, nas piscinas do Complexo Santos Dumont, e essa em definição para o Mundial de Piscina Curta, que vai ser realizado no próximo mês de dezembro em Melbourne, na Austrália. Aí os atletas sendo apresentados agora para os 200 metros nado peito. Aí o experiente Felipe França vai nadar na raia de número 5. Na raia 4, João Vieira Garcia, tempo de 2:08:74. Felipe fez 2:08:76. Raia 1, Andréas Mikkels. Na raia 2, o Evandro Vinícius Silva. Na raia 3, o Caio Pumputis. Como eu disse, o João Vieira Garcia na 4, Felipe França na raia 5. Na raia 6, o Pedro Muschioni Cristo. Na raia 7, o Giovanni Rodrigues Oliveira. E na raia 8, o Guilherme Godoy Camossato, do Corinthians. Portanto, balizamento feito. Vamos para a prova. 200 metros na do peito. Agora valendo medalha. Final A que você acompanha com a gente aqui no canal Olímpico do Brasil, na Inesportes. Agradecendo muito a sua audiência durante toda a semana. Muito legal poder acompanhar a nata da natação brasileira junto com você que está ligado com a gente. Essa prova dos 200 metros nado peito, o recorde é do Thiago Simon, de 2016, no Finkel, 2:02:58, o recorde brasileiro. Vamos para a largada. Eles partem para os primeiros 25 metros. São 8 piscinas para completar 200 metros nado de peito. Por enquanto, o Felipe França na frente, o parcial dele 12:82. Olha o submerso como é completo ali, ó. 15 metros do Felipe ali. Tá na frente o Caio Pumputz na segunda colocação.
Felipe vira para 28,59. Agora o Evandro Silva cresce na prova 28,64. Muito próximo do Felipe. Prova disputada, coach. 3 para 28, 3 para 29, 2 para 30. Primeiros 50 metros de prova. O Evandro vira na frente agora. Nos primeiros 75 metros, está ali o Evandro Silva, 44,37 a parcial, 44,65 do Caio Pumputz. Três atletas ali praticamente nadando e agora o Caio é quem vira na frente. Com 1 minuto e 59, Felipe está na terceira colocação e o Evandro na segunda ali com 1,22. Enquanto o atleta do Caio Pinheiros Pumputz ali... Perdão, Caio Pumputz já tem índice de classificação para o Campeonato Mundial na prova. Tem o índice para essa prova, é 2:03:48. A melhor marca pessoal dele, 3:27. Segue o Caio na frente. E a gente vai completar 150 metros, faltando duas piscinas apenas. Caio Rodrigues Pumputz, 1:32:63. O Evandro Vinícius Silva ali na segunda colocação com 1:32:93. Felipe França na terceira posição, um pouco mais atrás agora. O Caio já abre uma vantagem interessante na última piscina agora, parcial de 1:48:41. Vem para a medalha de ouro, portanto, Caio Rodrigues Pumputz. Mais um atleta do Pinheiros para chegar na frente. Na borda agora para finalizar em 2:04:33. Vitória para Caio Rodrigues Pumputz do Pinheiros. Prata para Evandro Vinícius Silva, 2:05:91. E o Felipe França do Minas na terceira colocação, portanto, vitória do Caio Pumputz. Evandro do Paineiras do Morumbi na segunda colocação e o Felipe França com a medalha de bronze, coach. Mantendo uma certa tradição, né? Caio tem sido um dos nadadores mais pontuadores da equipe do Pinheiros. Ele já tinha ganho a prova dos 100 metros nado peito, nadou muitas provas, conseguiu aí vencer. 2:04:33 é um tempo bom, não é muito distante da sua melhor marca pessoal, ele que tem 2:03:27. Melhor marca pessoal para o Evandro Vinícius, medalha de prata. E que bom ver de volta aí o Felipe França no bronze, na prova dos 200 metros nado peito. Bateu por pouquinho ali o João Vieira Garcia, que também está fazendo um grande campeonato. E, portanto, a repetição da prova para você. A vitória do Caio Pumputz, faturando a medalha de ouro nessa prova dos 200 metros nado peito. Primeiro no masculino, já já o feminino, já tivemos as provas das finais B e agora a final A que você acompanha com a gente aqui no canal Olímpico do Brasil e na Inesportes. Aproveite para mandar sua mensagem para a gente, deixar o seu recado nesse último dia e última noite de competições no sabadão, 17 de setembro, finalizando o Troféu José Finkel em 2022. Fernando. Fala, coach. Você sabe que aqui no Twitter a galera tá, né, atordoada aí com a possibilidade. Por que é que o Fernando Scheffer não quer? Olha, parece o resultado, gente. Esse é o resultado? Não, não. Não é o resultado. Esse é o balizamento. Não, é, exatamente. Esse é o balizamento. Olha, só para... Por que é que o Fernando Scheffer não gostaria de ir para o Campeonato Mundial se ele tá tão bem, se ele fez um grande resultado? Gente, atleta de alto rendimento tem planejamento, tem programação e ele tem altos planos. Está de olho é em Paris 2024. Mas aí... quem deve estar de olho em Paris 2024 mesmo é esse aí. Caio Pumputz, campeão da prova dos 200 peitos, fechar o campeonato com a medalha de ouro. Você ainda volta para dar o revezamento, Caio, ou tem essa missão? Ah, ainda tem o 100 medley, ainda tem o 100 medley. Não é isso? É isso mesmo, coach. Ainda tem o 100 medley aí. E aí depois do 100 medley vamos pro revezamento. Caio, uma pergunta para mim, é uma coisa interessante, é como é que você consegue, você é um dos atletas que tem a maior demanda dentro do Pinheiros, talvez um daqueles que mais nade tantas provas, e como é que você consegue manter toda essa excelência com tantas provas e com bons resultados? Eu acho que é importante estar nadando bastante prova para a gente treinar também. E quando chegar competições internacionais, mundial, Olimpíada, Pan-Americana, a gente conseguir focar em uma ou duas provas e sair muito melhor. Final da competição vai pesando,
vai carregando o peso daí de todas as etapas. Caí de manhã, nadar eliminatória, nadar final, embaixo do sol quente aqui. Mas tá bom, último dia. Importante é marcar ponto pro clube aí e festejar o título. Valeu. Parabéns, Caião. Grande sucesso. Vai descansar que você tem 100 medalha e tem revezamento aí. Valeu, coach. Abraço. Valeu. Grande abraço pro Caio Pulpots, que vai para o pódio agora receber a sua medalha. Interessante, né, coach? Nadar, treinar para grandes competições. E ali prioriza. Pensamento interessante do Caio. Tá cansado e vai nadar mais duas ainda nesse programa até o final da noite, né, coach? E não há dúvida disso. E tem uma outra coisa, né? O Caio, ele realmente, ele é um cara... Sempre foi, viu? Desde a categoria infantil, ele se participa muito bem. Ele tem que estar muito bem preparado para encarar todas essas provas que ele faz. E eu disse, ele não é dessa só nessa competição, não. São várias competições que ele tem sido aí um dos nadadores que mais pontua. E quem mais pontua daí? Olha o Felipe França de volta no pódio de 200 metros lá do peito. Para ir para piscina curta, o Felipe segura a onda, aí, ajudando o clube. É outro trintão, né? Leva a medalha de bronze. O Evandro é a prata, fez a sua melhor marca pessoal, o Evandro Vinícius, e o Caio no alto do pote. Aí o Evandro do Clube Paineiras do Morumbi para receber também a sua medalha de prata. Evandro Vinícius Silva, segundo colocado, tempo de 2:05:91. Recebe também o mascotinho, o polvinho. Os patrocinadores também. E agora a gente vai para a medalha de ouro. Grande vencedor do Esporte Clube Pinheiros, Caio Rodrigues Pumputz. Vencendo mais uma prova com tempo de 2:04:33. Ouro para ele. Vai nadar o 100 medley, ainda vai nadar o revezamento. Na sequência aí o Caio. Pinheiros, portanto, ampliando, né, a sua vantagem. Caminhando para desbancar o Minas, que venceu as duas últimas edições do Troféu José Finkel em 2019. 2020 a gente não teve, né, por conta da pandemia. 2021 em Bauru, o Minas faturou o título. E a última edição, né, antes em 2019, havia sido em Curitiba, no Paraná. E agora a gente vai para os 200 metros nado peito feminino. Final que vale medalhas. Passando aqui a apresentação da Mercedes Carolina Salazar, a venezuelana que compete na raia 9 por Indaiatuba. Tempo dela 2:28. Aí a Bailey Sion Anderson, canadense, na raia 0, 2:28:38. Atleta do Minas Tênis. Do Corinthians, a Laura Elisa Musel. Na raia 1, a Júlia Oliveira Carvalho. Compete também pelo Minas. Pamela Alencar Souza na raia 7, competidora do Flamengo. Andressa Simeão Sango na raia 2, também de Indaiatuba. Bia Brandão Lise na raia número 6, atleta do Pinheiros. Está aí a Bruna Monteiro Leme do Corinthians na raia de número 3, uma das favoritas da prova. Jennifer Conceição, que já foi medalha de ouro também nesse troféu José Finkel, vai pelo Pinheiros na raia 4. E aí finalizando, a Gabriele Silva, melhor tempo entre todas as competidoras, vai na raia 4 com 2:23:67. Tá aí o balizamento, prova que promete ser muito forte, coach. Promete mesmo. O Gabi Assis fez uma prova fantástica nas eliminatórias. Vou ficar de olho. Olha, esse recorde brasileiro, para mim, está sob risco. O recorde foi estabelecido no ano passado pela Pamela. Ela tá aí, a nadadora do Flamengo. 2:22:69. Aí, portanto, 200 metros nado peito, 2:22:69 o recorde da Pamela.
recorde mundial da Rebecca Sonnen dos Estados Unidos, 2:14:57. Elas partem, portanto, para os primeiros 25 metros, você acompanhando com a gente, 35ª prova do Troféu José Finkel 2022, agora vale medalha. 200 metros nado peito, primeira parcial, Bruna Monteiro Leme do Corinthians, 15:03. E a Gabi, a companheira dela do Corinthians, 15:04. Fica de olho nas duas estrangeiras também que estão aí na prova, né? A Bailey Anderson na raia zero, competidora do Minas. E a Mercedes Salazar, a venezuelana, que também está na prova na raia 9. Bruna Monteiro, por enquanto, à frente, parcial de 32:78. Gabriela Assis Silva ali com 32:83. A Pâmela do Flamengo na terceira colocação, por enquanto, com 51:64. Elas viram praticamente juntas ali. A Gabi com uma vantagem bem pequena à frente agora da companheira Bruna Monteiro Leme. Vamos na virada agora dos 100 metros. Bruna Monteiro Leme, parcial de 1:09:18. A Gabriele, 1:09:34. Bom parcial para as duas, hein? A Bailey crescendo na prova nesse momento com 1:10:50. A Pâmela, 1:09:69. Virada agora da Gabi. Gabi vira para 1:26:61. Coloca uma vantagem interessante ali em cima da Pâmela Alencar, que está na segunda colocação, 1:28:03. Gabriela Assis Silva na frente agora, abrindo vantagem no momento importante da prova. Vamos virar agora os 150 metros, vamos para os últimos 50 metros da prova. 1:45, está abaixo 50... do ritmo de recorde brasileiro. Então vem para recorde, portanto. Ritmo de recorde brasileiro. Vem nadando firme ali a Gabriela Assis Silva do Corinthians. Por enquanto a segunda é a Pâmela Alencar Souza. Bruna Monteiro ficando ali na terceira colocação. 2:04:58 agora para Gabi. Bruna Monteiro Leme reassume a segunda colocação. Vem a Gabi em busca do recorde brasileiro agora. Tá na frente, vai ser a vencedora. Vem para a batida, para conquistar. 2:22:56. Vitória, portanto, de Gabriela Assis Silva, do Corinthians. É recorde brasileiro e é festa para a Gabi Silva ali, coach. Sensacional, sensacional. A gente já previa na eliminatória, nadou super bem. Que resultado fantástico. Que nadadora fantástica, excelente. Merece muito a Gabi. Aí a Gabriela Assis Silva, atleta do Esporte Clube Corinthians Paulista, festejando carreira dela, ó, 145 medalhas de ouro, 94 de prata, 50 medalhas de bronze, com essa agora 146. 23 anos de idade para a Gabi, conquistando nesse momento o recorde brasileiro. E ela melhorou em muito a marca dela, né? Do Campeonato Brasileiro, com 23 anos de idade, a grande vencedora ficando, portanto, com a medalha de ouro. Comemorando discretamente, coach. Sabia que tinha condição de vencer a prova e venceu com propriedade a Gabi Silva do Corinthians agora para ser medalha de ouro, coach. Eu ainda acho que ela queria um pouquinho mais, talvez até o índice para o Campeonato Mundial. 2:19:77, mas a Gabi faz um belo trabalho, treinamento muito bem preparado pelo professor Danilo Lima, técnico dela. É um grupo de peito do Corinthians, é um grupo que tem se destacado nos últimos anos. E a Gabi segue um resultado realmente bastante significativo. É o seu primeiro recorde brasileiro absoluto. Aí, portanto, campeã brasileira absoluta de natação, Gabriela Assis da Silva, do Esporte Clube Corinthians Paulista, 2:22:56. A companheira de Corinthians, a Bruna Monteiro Leme, também 2:23:62. Em terceira, a canadense Bailey Sayle Anderson, do Minas Tênis Clube, 2:24:53. Ou seja, a Pâmela vai subir com a medalha para receber a medalha de bronze também. Exatamente, a Pâmela Alencar de Souza, né? Esse regulamento a gente sempre explicando a cada dia. Quando uma estrangeira fica no pódio, a nadadora subsequente ali brasileira entra também para receber a medalha pelo regulamento atletas brasileiros na disputa do troféu José Finkel.
Guardando ali a Gabi. A Gabi já está com a gente, coach. A nova recordista brasileira, a vencedora da prova dos 200 peitos, coach. Gabi, para muita gente pode ter sido surpresa. Para mim não foi. Eu até anunciei hoje no Canal Olímpico do Brasil que a gente ficasse em alerta para esse recorde brasileiro. Ou seja, parece que a coisa estava na rota. Eu tenho certeza que você e o seu treinador já tinham falado sobre isso. Mas a impressão que eu tenho é de que você tem ainda muita aspiração para muito mais coisa. Estou no caminho certo? Sim, coach, está no caminho certo. Acho que a gente sonhou com esse recorde. Estou tentando bater esse recorde brasileiro da longa 200 peito desde o ano passado e estou batendo na trave. Não sou boa de curta, eu já ouvi muita gente falar que eu não só sabia nadar na longa, mas esse fim que eu veio para mostrar que eu não sou só nadadora de longa, que eu estou na briga também na curta e que eu quero ser referência na prova de 200 peito. Sensacional, você já é. Você há algum tempo a gente já fala muito bem de você, o seu trabalho é fantástico, você está de parabéns. Aliás, esse esquadrão de peito do coach Danilo é fantástico. Parabéns a você e a todo o Corinthians. Obrigada, também queria agradecer ao Exército Brasileiro que está com todos os atletas representando. A gente é muito bem acolhido por eles. E também mandar um abraço para a comissão técnica e falar que a gente conseguiu bater esse recorde. Parabéns. Parabéns, Gabi. Show de bola. Agora vai para o pódio receber a sua medalha de ouro ao lado da Bruna Monteiro Leme, a companheira dela do Corinthians. A Bailey Sayo Anderson, a canadense que compete pelo Minas Tênis. E a Pamela Alencar Souza, que também irá subir no pódio para ganhar a medalha de bronze nessa prova dos 200 metros nado peito. Interessante que ela falou, você coach. Você captou, né? É, ela falou. Captou, eu não, né? Sou ruim, eu não sou ruim de curta. Não, mas o mais legal que eu acho é o que é o contente, mas não satisfeito. Ou seja, quer muito mais. Eu acho que tem que querer mesmo. Atleta de alto rendimento é isso. E ela, quando ela fala que ela quer bater o recorde brasileiro de piscina longa, ela quer vaga olímpica. Então nós estamos falando de alguém que realmente tem aspirações mais altas e hoje conseguiu apenas, imagina, o seu primeiro recorde brasileiro absoluto. Isso não é pouca coisa, não. Tem muito que comemorar. E aí vamos para a premiação, primeiro com a Pamela Alencar Souza, ela ficou em quarto na prova, mas recebe uma medalha de bronze, né, como terceira, devido ao regulamento. Ao lado dela está a canadense ali, a Bailey Sal Anderson, foi a vencedora do 400 metros na do medley, e agora no peito recebe aí a sua medalha também, atleta do Minas Tênis. Ontem conversou com a gente, simpática, disse que já está bem ambientada no Brasil, feliz com os companheiros e companheiras do Minas Tênis. A Bailey nadando demais também nesse fim, que eu recebendo aí o seu mascote e a sua medalha. Agora a segunda colocada para receber a medalha de prata, Bruna Monteiro Leme. 2:23:62, atleta do Esporte Clube Corinthians Paulista. Companheira de treino, companheira de clube, né, treinando ali diariamente, fazer uma dobradinha, isso mostra um trabalho muito bem feito. Porque quando você consegue colocar um atleta na final, já é bom. Você coloca dois, é ótimo. Você coloca os dois no pódio, faz primeiro e segundo. Gente, isso é perfeição. Não tem coisa melhor do que isso. E ainda bater o recorde brasileiro com a campeã, é doido. E agora, perfeitaço, 100%. A medalha de ouro, a grande vencedora, a nova recordista brasileira da prova, a Gabriela Assis Silva, a Gabi Silva, também atleta do Coringão. Torcedor corintiano, claro, né? Um motivo para se orgulhar. O esporte olímpico do Corinthians é muito forte, né, coach? Já tive a oportunidade de fazer trabalhos ali. E a evolução da natação cada vez melhor, né, coach? Se trabalha muito duro no Corinthians, departamento de natação, departamento muito organizado, a comissão técnica muito, mas muito bem estabelecida. É um trabalho que, olha, não tem o mesmo orçamento de Minas, não tem o mesmo orçamento de Pinheiros, mas faz um trabalho admirável. E agora vamos para os 50 metros nado livre masculino. E teve até entrada ali, a lá Bruce Buffer, ó. It's time, do UFC. Porque é prova de gente grande, é prova que vai sair faísca aquática agora, coach Alex Pucel. Olha, gente, 21:07 foi mais tempo do que eu estou falando aqui agora.
é exatamente o tempo que eles vão ter que ir e voltar, 21:07. Atletas, é o que vale a vaga para o Mundial. Atletas da seleção brasileira, Marcelo Chierigini, Nicolas Santos na água, com o Marco Antônio Ferreira Júnior na raia 1, o Nicolas Santos na raia 2, o Gustavo Henrique Santos na 3, o Marcelo Chierigini na 4. Está aí o Nicolas, 42 anos de idade, ontem venceu 50 borboleta. Está vivendo um grande momento o Nicolas Santos. Felipe Rosa Messias na raia de número 6. Atleta do Flamengo na raia 7, Lucas Peixoto no Minas na raia 8, Vitor Melo Baganha. E aí a apresentação do atleta do SESI na raia 3, o Gustavo Henrique Santos. Tempo dele 21:43. Fortíssimo Pedro Henrique Spadiari do Pinheiros também sendo apresentado na raia 5, tempo de 21:41. E aí o melhor tempo entre todos dos 50 na classificação, 21:29 para Marcelo Chierigini, o atleta do Pinheiros, coach. 21:29 é o melhor tempo nas eliminatórias, 21:07 é o tempo que a gente precisa para garantir a vaga no Campeonato Mundial. Olha a alegria do torcedor do SESI aí, e é torcendo pelo Gustavo Henrique Santos, a primeira final de Campeonato Brasileiro Absoluto, bateu o recorde brasileiro da categoria com esse 21:43. E a torcida do SESI fazendo barulho ali, tá parecendo estádio de futebol, hein, coach? É sensacional, e agora vai ser uma... o 50 livre é 50 livre, né, gente? É vai e volta, a emoção é total. Pode ter certeza aí que é pouco mais de 20 segundos para muita emoção. Essa prova com tanta tradição, né? Nos últimos anos pro Brasil, com César Cielo Filho, com Bruno Fratos, com Fernando Scherer, Marcelo Chierigini com um ótimo tempo agora. Vamos para a largada. Primeiros 25. Prova de menos de 22 segundos. Eles partem, vamos lá. Vamos lá. Tomando a frente por enquanto ali na raia 4, o Marcelo Chierigini, que teve o melhor tempo na classificação. É o Felipe Rosa Messias que vira 10:20, o Nicolas Santos 10:21. Vai ser na batida. Todos na mesma abraçada na reta final. Felipe, Nicolas, Vitor Melo. Vem para a vitória, Felipe Messias do Flamengo. 21:43. 21:43 para Felipe Messias, Marcelo Chierigini 21:44, Pedro Henrique Spadiari também 21:44, Gustavo Santos 21:46, Felipe Messias do Mengão, Clube de Regatas do Flamengo, vitória do Felipe, coach! Sensacional, ele que é um atleta, olha que legal, muito legal, ele é atleta treinador, é ele mesmo que se treina. É um dos poucos casos do Brasil de um atleta de alto rendimento que consegue esse resultado. É um resultado bem expressivo, 21:43. Só para lembrar que na série anterior, na final B, o Luiz Gustavo Borges nadou melhor do que isso, mas não serve. Você tem que nadar bem na hora certa. E o Felipe Messias aí ganhou 21:43, 1/100 à frente do Marcelo Chierigini e também do Pedro Spadiari. Dois nadadores com a medalha de prata, ninguém na medalha de bronze. Um detalhe, o Brasil não vai ter nenhuma prova dos 50 metros nado livre no Campeonato Mundial, porque o índice era 21:07. Ninguém conquistou o índice, foi uma prova dura, uma prova com apenas 1/100 de diferença ali do primeiro para o terceiro colocado. Regulamento, o coach aí explicou, não tem medalha de bronze, duas medalhas de prata, portanto, com o Chierigini 21:44, o Pedro Henrique Spadiari 21:44 também, e o Gustavo Henrique Santos do SESI fez 21:46. Nicolas Santos terminou na quinta colocação com 21:51, mesmo tempo do Vitor Melo Baganha. Diferença de apenas 0,18 ali para os oito classificados nessa prova dos 50 metros nado livre. Vitória, portanto, do Felipe Rosa Messias do Flamengo. Torcedor do Mengão vivendo estado de graça, do Corinthians também. O duelo que sai das piscinas para o futebol e aqui da mesma forma. Está aí o resultado oficial. 21:43, 21:44, 21:44, 21:46, 21:51, 21:51. Impressionante. Que prova forte agora. E olha lá o que o coach disse, ó. Luiz Gustavo Borges, 21:25. E aí, coach, o grande vencedor. O Mengão em destaque com Felipe Rosa Messias. Coach Alex Pusseldi. Felipe não tem, ó, primeiro lugar, que prova sensacional. A saída fez muita diferença. E você, esse 21:43. Eu estava olhando até aqui o resultado, o teu retrospecto, a saída fez muita diferença. Você é um cara que tem 33 anos de idade e está conquistando aquele que é o seu primeiro título nacional absoluto.
Isso é simplesmente você é igual ao Bruno Fratos, que foi ser medalhista olímpico, né, com 32 anos de idade. Aí a minha pergunta é: qual a mensagem que você tem para as pessoas? E deve ter um monte de jovens aí que fica frustrado. Você só foi conseguir o seu ouro com 33 anos de idade. Tem uma mensagem para passar para todos nós, Felipe. É a tua hora de falar. Agora você acabou de me quebrar. Você me acompanha, né, desde sei lá quantos anos que eu nado, desde 6 anos. E eu sou teimoso, velho. Não paro não enquanto eu não consigo, velho. E hoje eu consegui. Parabéns, Felipe. A sua emoção é de todo o torcedor que está te acompanhando. Agora com mais calma, eu queria que você falasse também. Você representa um clube, uma nação, né, por todo o Brasil. Sabe que o Flamengo tem uma responsabilidade muito grande também. Fala um pouco do seu clube, do seu treinamento. Você treina sozinho, o Fernando Camargo está por aqui. Parabéns, Felipe, pelo sucesso e o seu primeiro título agora, Felipe. Tem que agradecer realmente o Flamengo por todo o suporte, estrutura, por ter acreditado. Inclusive aqui mesmo nessa competição, eu pedi para não nadar o 100 livre e o 50 borboleta para eu descansar. 33 anos já bate um pouquinho o peso aí, né? Ficar fazendo várias provas, ia me comprometer. E eu vim com o objetivo de ganhar essa prova. Então, realmente toda a estrutura do Flamengo, todo o suporte. Para eu estar aqui hoje, é o segundo ano aí com o Mengão, e eles acreditaram também no meu sonho e estamos juntos nessa. Parabéns, garoto. Sucesso, vai lá receber essa medalha. É nossa toda. Obrigado, parabéns, obrigado. Mesmo. Parabéns para o Felipe, portanto, valeu. Felipe Rosa Messias, que agora vai para o pódio. É, coach, você quebrou o Felipe. 33 anos, olha, uma vida dedicada à natação e um título... certamente ele não vai esquecer nunca. E você sabe que o que ele falou sobre, eu o conheço há muito tempo, não, eu conheço mesmo, eu conheço o Felipe desde a categoria infantil, então nós estamos falando aí de, né, 20 e tantos anos de convivência, e me fez chorar de alegria, né? E tem uma coisa que eu queria ressaltar: você não só assistiu o Felipe ser campeão brasileiro aos 33 anos de idade pela primeira vez, você assistiu ele fazer a sua melhor marca pessoal. Ele tinha 21,48, ele fez 21,43. Então, não existe limite para a excelência, não existe limite para a excelência. E nós, mais uma grande lição aí. Que legal, excelente. Olha as medalhas de prata sendo divididas, compartilhadas com o Quereguini e o Espajar. Os dois atletas do Esporte Clube Pinheiros, Marcelo Quereguini, Pedro Henrique Espajari, ficando com a medalha de prata, porque eles tiveram o mesmo tempo, né, na segunda colocação. Não tem o bronze nessa situação. As duas medalhas de prata que ficam ali com o Pedro Henrique Silva Espajari e o Marcelo Quereguini, exatamente o mesmo tempo. Eles tiveram um tempo diferente na qualificação: Quereguini 21:29, o Espajari 21:41. Portanto, ficam com a medalha de prata. E agora, o grande vencedor, a emoção do Felipe Rosa Messias, do Clube de Regatas do Flamengo, e muito emocionado. Isso é o esforço, isso é o talento, isso é o trabalho de um atleta durante muitos anos para chegar no Troféu José Finck e conquistar a medalha de ouro. A emoção toma conta de nós também, né, coach? Sensacional. Parabéns aí demais a ele. O trabalho que ele faz é um trabalho, né, diferente. Ele tem uma característica de programa de treinamento. Ele mesmo se treina, ele é um cara muito responsável. Ele é treinador já, gente. Ele tem uma série de trabalho. Acho que isso é bem interessante. E que bom que a natação brasileira tem tantos, né, tantos de diferentes caminhos, diferentes programas, diferentes treinadores. E a gente fica celebrando esse grande resultado. Felipe nos emocionou hoje. Portanto, vitória do Felipe. Flamengo fica com a medalha de ouro. Legal que ele falou bastante do clube também, né, do trabalho árduo. 50 metros, nado livre, masculino. E agora essa piscina vai sair faísca também, porque as meninas vêm para a água. Tá aí a apresentação das atletas dos 50 metros, nado livre, feminino.
Começando pela atleta do Flamengo ali. Olha lá, é um Bruce Buffer também, é um It's Time à la UFC. Larissa Martins Oliveira, do Flamengo, na raia 8, o tempo dela 25:33 na classificação. Na Deise Gonçalves Barbosa, na raia 1, 25:24, atleta também do Corinthians. Também do Flamengo, Luana Ribeiro, na raia 7, tempo dela 25:17 na classificação. Graciele Herman Amaral, compete pela equipe Novo Cielos de Itajaí. Está na raia número 2, 24:92. Está aí uma das favoritas, Luana Martins Oliveira, na raia 6, atleta da Unisanta, tempo 24:88. Do SESI, Lohane Cristina Ferreira, na raia 3, tempo de 24:83. Dainara de Paula, 24:82, na raia 5. E vai duelar com a atleta da casa, a grande estrela, Etienne Medeiros. Tempo de 24:20 na raia 4. Que prova gigante dos 50 metros dado livre feminino, coach. 23:58. Anota aí, 23:58 é o índice de classificação para o Campeonato Mundial. E temos chance para isso. Etienne Medeiros, a melhor nas eliminatórias, 24:20. Então, aí, cinco nadadoras nas eliminatórias na casa dos 24. A gente quer, 23, eu acho que a Etienne é a grande favorita para que isso aconteça. Vamos lá então para a prova dos 50 metros nado livre feminino. Etienne Medeiros na raia 4, Dainara de Paula prometendo duelo ali na raia 5 com a Lohane Cristina. Olho na Lohane, hein? Olho na Lohane na raia 3, tempo de 24:83. Os atletas do Flamengo também nas raias 7 e 8, a Luana e a Larissa. Vamos para a largada. Expectativa muito grande em Recife. Vamos lá, elas partem. 50 metros, nado livre para as mulheres. Etienne Medeiros na raia 4, na raia 5, a Dainara de Paula. Etienne já vira na frente com 11:61. À frente já da Dainara. Dainara virou para 12:02. Etienne vem para a vitória, na raia 4, nadando firme, forçando demais. Vem para a vitória, Etienne Medeiros, 23:83. Graciele Herman Amaral, 24:73. Etienne Medeiros, de Recife para o mundo, vence a prova dos 50, coach Alex Pucelde. Olha, essa saída dela foi boa, mas a saída de virada foi espetacular. A troca dela, quando ela sai da fase submersa para o início de nado, ela coloca uma impulsão tremenda. Esse 23:83 é muito bom. Eu estava até olhando aqui agora, gente, o recorde sul-americano que é dela é 23:76. É simplesmente a terceira melhor marca da carreira da Etienne. É a terceira melhor marca da América do Sul dos 50 metros nado livre. É realmente muito bom, espetacular para a Etienne Medeiros. Ouro para Etienne Medeiros, 23:83, terceira melhor marca da história da América do Sul na prova dos 50. Graciele Herman Amaral, 24:73. E a Dainara de Paula ficou com medalha de bronze, 24:78. Aí, portanto, o detalhe da Etienne conquistando mais uma medalha de ouro em casa, frente à torcida. Já vamos ouvir a grande campeã, rotina, né? Ouvir a Etienne Medeiros sempre conquistando medalhas. Terceiro dia consecutivo que acontece e você não perde nada aqui no canal Olímpico do Brasil. Prova dos 50 metros, nado livre. Primeiro Etienne, segundo a Graciele, terceira a Dainara de Paula, quarta a Lohane, quinto a Luana Martins Oliveira, sexto a Larissa Oliveira, sétimo para a Luana Ribeiro, oitavo lugar para a Deise Gonçalves Barbosa, atleta do Corinthians. Tá aí para você. 23:83. Chegou com uma vantagem, quase um segundo à frente ali. A Etienne Medeiros nadou demais essa prova dos 50 metros nado livre feminino. Mais uma vez campeã brasileira absoluta de natação, a Etienne. E olha, e a Graciele de volta no pódio. Fazia um bom tempo, a Graciele tinha até se aposentado. É o primeiro pódio nacional da Graciele. Bem legal, Guerra. Deixa a Etienne respirar um pouquinho aí. Olha, eu vou fazer aquela apresentação, tá? A Etienne Medeiros veio aqui para nadar 3 provas individuais, ok? Ela faz a melhor marca pessoal dos 50 borboleta da carreira dela. É o segundo melhor tempo da história da América do Sul. Ela nada os 50 livre
e faz a terceira melhor marca da história da natação da América do Sul. E nos 50 costas, ela faz o melhor tempo desde 2017. Ela não conseguiu a vaga para o Campeonato Mundial, mas um ano atrás ela estava sendo operada. Ela está na casa dela, essa recepção toda. Etienne, esse campeonato poderia ser mais perfeito? Primeiramente, boa noite. Primeiro, agradecer a todo mundo que está aí. Minha família, Pires de Medeiros, ali no canto. Vários ex-técnicos que estão aí presentes, que fizeram parte da minha carreira. É muito emocionante estar com eles aqui presente. Alex, você mencionou aí, né? Há um ano atrás, exatamente, eu estava num bloco cirúrgico e hoje fazendo as melhores marcas sul-americana e bem perto do que eu queria. A gente sabe e almeja muitas coisas, né? Quando eu estava na pior, eu almejava o índice para ir para o Mundial. Mas nem tudo a gente tem na mão. E eu tenho certeza que eu mergulhei todo dia nessa piscina e lá em São Bernardo com muita força de vontade para estar na Austrália. Mas hoje eu estou com outro significado aqui nessa competição. Né? Queria pedir mais uma vez obrigada, falar para a nova geração que vai subir no pódio aqui, uma das mais velhas gerações da natação, Eva, Dainara e a Grace. Então, a natação ainda dá um caldo. A nova geração precisa aprender que isso aqui é diversão, isso aqui não é obrigação, certo? Tem que ser divertido primeiramente. Quando a gente fica mais velho, vai ficando um pouco mais pressionado, mas é porque tem um propósito ali. Mas quando a gente é novo, não. Tem que ser de divertimento. E essa é a minha mensagem que eu deixo. Natação, esporte, é uma oportunidade para a vida. Não é o resumo da nossa vida. Né? Então, divirtam-se, ainda tem competição e eu muito obrigada. Parabéns, Etienne, parabéns. Vai lá para o pódio receber a sua terceira medalha de ouro nas três provas disputadas. Parabéns a Etienne, operada, né, recentemente, um ano de recuperação. Foi operada em 16 de setembro do ano passado. Cirurgia do ligamento cruzado anterior do joelho esquerdo, né? Em um ano, ela volta a competir e não volta simplesmente a competir, coach. Você já deu todo o briefing, hein? Já passou todo o lead, já passou, como a gente diz no jornalismo, a informação principal. Ela vem para bater recorde, ela vem para conquistar três medalhas de ouro. Ela não conseguiu chegar no pódio pela questão, aliás, no índice, né? Pela questão do número ser complicado. E a Etienne, fantástica, com três medalhas de ouro, enquanto a gente está vendo a Dainara de Paula recebendo a medalha de bronze. Coach. Olha, vendo a Adriana Salazar Pereira fazendo a cerimônia de premiação, eu volto a falar da Adriana. A Adriana foi a primeira grande velocista desse país. Ela ocupa o cargo aí de gestão dentro da Secretaria de Esporte do Estado de Pernambuco. Pernambuco fez um esforço tremendo para essa competição e ela vai premiar três trintonas aí. Tem três trintonas nesse pódio. A Dainara de Paula, a Graciele Herman. Olha a alegria da gaúcha, pelotense, a Graciele Herman de volta ao pódio. Ela tinha se aposentado, gente. Volta a nadar em alto nível, é medalha de prata, vice-campeã do troféu José Fico, merece muito essa medalha de prata. E aí, Tiener, 100%, gente, três provas, com todo esse resultado que ela conseguiu, não é pouca coisa, não. O índice, não ter obtido o índice para o Campeonato Mundial de Melbourne é apenas um detalhe, porque os índices são realmente muito fortes. Eu falei todo aquele hall ali de conquistas, porque foram três provas em altíssimo nível. Uma pena que ela não vai para o Mundial, mas tem muito tempo e eu tenho certeza que ela é de olho mesmo, é em Paris 2024. Olha a Adriana, subiu no pódio, que legal, que top. Que legal, medalha de ouro, portanto, para Etienne Pires Medeiros, em casa, frente à torcida, frente aos parentes, frente, né, aos seus alunos do Instituto Etienne Medeiros, que ela ajuda tanto nesse mesmo complexo esportivo aquático Santos Dumont, que ela já deu entrevista nos outros dois dias falando exatamente sobre isso, e ganha aí sua terceira medalha de ouro, e vai nadar ainda tem revezamento. Vai cair na água daqui a pouco ainda a Etienne Medeiros em busca de mais medalhas. E agora a gente vai para os 800 metros masculino. Apresentando aí os atletas na raia zero, o Pedro Guastelli Farias,
do Grêmio Náutico União, da Raia 1, o João Pierre Campos, do Fluminense, na Raia 2, do Minas, o Pablo Henrique Ferreira, na Raia 3, o Eduardo Oliveira Moraes, do Minas, na Raia 4, o Cachorrão, o favorito à prova da Unisanta, Guilherme da Costa, na Raia 5, Stefan Steverink, do Flamengo, na Raia 6, o Diogo Vilarinho, do Minas, na Raia 7, o Gabriel Arteiro Azevedo, na Raia 8, Breno Correia, na Raia 9, o Alexandre Finco, também do Minas. Lembrando que essa é a terceira série. Diogo Vilarinho sendo apresentado ali na raia número 6. Eduardo Moraes aí do Minas Tênis na raia 3. Do Flamengo, Stefan Alexander Steverink. E agora o favorito, o cara, o melhor nadador das grandes distâncias do Brasil em piscina, o Guilherme da Costa, o Cachorrão, na Raia 4, 7,41 e 95 o tempo dele. Recordista sul-americano. Lembrando que essa prova dos 800 metros masculino, entrando, né, no cenário dos campeonatos mundiais pela primeira vez e depois de participar também dos Jogos Olímpicos de Tóquio. E da mesma forma os 1500 feminino que vão acontecer daqui a pouquinho. São as provas que começam a ganhar destaque também para os homens e para as mulheres. Vamos lá então para a largada. O início de prova dos 800 metros. Guilherme da Costa é o recordista com 7,41,95, sul-americano, brasileiro do campeonato. Conquistou no ano passado na disputa do José Finkel. Stefan Alexander Steverink com a primeira parcial de 11,99. Prova de 800. Total de 32 piscinas. Fala, coach. Vale lembrar que o Guilherme Costa estava na final B dos 200 metros nado livre ontem, né, depois de não ter conseguido classificação para a final A. Ele acabou saindo da prova exatamente tentando focar para a prova de hoje, que é, quem sabe, ir atrás desse 7,41,95, que é o recorde sul-americano que ele estabeleceu no ano passado em Bauru. Uma informação ainda sobre o Cachorrão é de que o Cachorrão não iria para o... Ele não tem o índice de classificação, né, para os 1500, então ele não vai para o Campeonato Mundial, isso já está determinado. E mesmo que tivesse, a intenção do professor o Rogério Kafunkenstein, treinador do Cafu, era de ficar treinando, focando na preparação para Paris 2024. Até o próprio Guilherme disse na entrevista para nós aqui no Canal Olímpico que ele sabe que ele tem dificuldade na piscina curta, que o nado dele não consegue dar a sequência. Então, por isso, ele está focado realmente aonde ele é melhor, onde ele tem mais chance, que é a preparação dele para Paris 2024. Um grande abraço aqui, está na nossa audiência, o Daniel Takata. Obrigado, Daniel, pelas palavras aqui na rede social também, participando com a hashtag Canal Olímpico do Brasil. Cachorrão, por enquanto, já assume a primeira colocação ali, deixando o Stefan Steverink para trás na parcial. 1,37,94, 1,40,16, o Stefan, por enquanto, à frente ali do recordista brasileiro dos 800 e 1.500. Está aí o Guilherme Costa e o Stefan, por enquanto, na primeira colocação. Parcial de 1,2,51. Pablo, 1,53,34. Guilherme da Costa, por enquanto, na quarta colocação, um pouco atrás ali. Prova dos 800 metros, nado livre, que você confere com a gente. Para quem está acompanhando pela primeira vez, esse número aí, né, o número de piscinas ainda a serem realizadas, os fiscais colocam ali à beira da borda para informar os atletas nessa prova dos 800. Parcial de 2,21,69. Pablo Henrique Vieira do Minas, segunda colocação, 2,23,16. O Guilherme da Costa, por enquanto, na quarta colocação. Stefan com um ritmo forte até agora, né, coach? Abrindo vantagem ali para os segundo, terceiro e quarto colocados. Por enquanto, bem tranquilo nessa prova aí o Stefan Alexander Steverink.
É, a passagem aí dos metros, o Stephanie sempre nada assim, né? Ele ataca bastante, né? A disposição dele é essa e ele vai tentar ver se ele consegue segurar. Agora, lembrando sempre que o Guilherme Costa costuma crescer no final, não pode deixar a distância ser muito grande. Nesse momento, o Stephanie Stevenick tem uma boa posição de vantagem. Diogo Vilarinho assumindo a segunda colocação ali, a parcial 3-8. O Stephanie segue na frente, 3-20 e 24. Com o Diogo, 3:23:41. E o cachorrão começa a aparecer, ó. 3:23:60, já virando na terceira colocação. Quando a gente vai chegar já à metade da prova, a próxima virada já é o de 400. E o Guilherme já tá ali, ó, com 3:38:39. Por enquanto, na terceira colocação, ainda à frente ali, o Stephanie Alexander Stevenink, do Flamengo. Tem uma boa vantagem, tecnicamente nada muito bem. Ele está vindo de uma maratona, né? Estava na semana passada no Campeonato Mundial Júnior, onde ele foi campeão mundial na prova dos 400 metros nado livre. Essa prova aqui nas piscinas de 25, né? O recorde brasileiro. Do Guilherme da Costa, o recorde mundial. Na prova de 800. Já vou passar, tô vendo aqui o Guilherme da Costa na parcial, tentando encostar ali no um atleta do Flamengo, 4:33:49, 4:36:30. Ele já diminui a menos de 3 segundos, cresce na prova nesse momento ali o cachorrão. Olha como já tá ali, ó. Vai ser lindo. 4:48:34, 4:50:81. 2 segundos. E vem firme agora o Guilherme da Costa ali no encalço. Passamos da metade, já estamos com a marca dos 500. Virada dos 525. 5:03 para o Stefan. 5:05:22 para o Guilherme. Pedro Castelli na terceira colocação ali. Agora está forçando bastante ali o cachorrão, nadador da Unisanta na raia 4. 5:17:76. 5:19:53. Já caiu para menos de dois segundos. É. Vem para a briga o cachorrão late alto, coach. Não, isso vai ser lindo, vai ser lindo. Vai ser bom, sabe por quê? Porque com certeza já bateu ali o alerta no Stefan. Já bateu, ele já sabe que ele vai ter que sustentar. E o cachorrão não perde essa prova há um bom tempo. Vai atrás dele. Vai ser uma disputa bem legal que a gente está acompanhando com você aqui no canal Olímpico do Brasil, na Inesportes. Enquanto a liderança do Stefan, mas agora chega de vez o cachorrão, ó. Chega praticamente junto para fazer a virada. 6:1:69, 6:2:26. Aumenta muito o seu ritmo agora. O Guilherme da Costa ali para tomar a primeira posição. Essa prova dos 800 em piscina curta, né? O recorde mundial é do Grant Rackett. O australiano em 2008, 7:23:42. Guilherme da Costa... E Stefan Alexander Stevenink ali, braçada, braçada. Vem na virada o Stefan ainda na frente, 6:30:69, 6:31:17. 47 centésimos de diferença. E o Guilherme controlando agora nesse momento, né? Ele já tirou 3 segundos do Stefan e vai virar na frente agora, ó. 6:45:70 e 6:42. Agora ele já tá no visual ali na braçada. Para virar na frente do Stefan, você acompanhando com a gente, Guilherme da Costa. Vira para 6:59:99. É a prova dele. 725 metros na reta final. O cachorrão acelera, mas o Stefan está nadando muito ali. Lado a lado. Guilherme da Costa toca o sino nos últimos 50 metros. 7:14:43. Stefan, 7:14:97. Vamos para os últimos 25 metros. Depois dessa virada, por enquanto o Guilherme da Costa na liderança. A Unisanta que espera comemorar a vitória do recordista brasileiro, sul-americano dos 800 e 1.500. Vem Guilherme da Costa para a reta final. Braçadas firmes para vencer, para conquistar os 800 metros. 7:41:23. 7:41:23 é recorde para o cachorrão, coach.
espetáculo de prova, que negócio sensacional, ele bate o recorde sul-americano, que espetáculo, que prova que fez o Stefan Stiverik, esse recorde aí tem quatro mãos, foi fantástico a performance de ambos, que legal, que final de prova tem o Guilherme Costa, olha, não tem como o Stefan ficar chateado não. Foi uma prova linda, belíssima, de parabéns aí os dois maiores nadadores do continente na prova dos 800 metros nado livre. Que negócio sensacional. Aí, portanto, o recorde sul-americano, 7:41:23, ele melhora a marca que era dele mesmo. Guilherme da Costa, o cachorrão, atleta da Unisanta, portanto, fica com a medalha de ouro. Stefan Alexander Stiverink, do Flamengo, 7:43:03. E na terceira colocação do Grêmio Náutico União, o Pedro Guastelli Farias, com o tempo de 7:46:38. Novo recorde sul-americano para o Guilherme da Costa, o cachorrão. Daqui a pouco vai falar com a gente também. Mais um recorde batido nas piscinas de Recife. E o cachorrão latiu muito mais forte e alto na reta final, coach. Não, a prova toda foi dominada pelo Stefan, né? O Stefan, que tinha 7:48, faz uma prova belíssima, faz a sua melhor marca pessoal. Os dois nadaram aí em resultados realmente fantásticos. Então, você acabou de assistir, você que está nos acompanhando, esse é o melhor 800 metros nado livre já nadado na América do Sul. Eu não estou falando só do campeão, mas o campeão e o vice. Um resultado simplesmente espetacular do Stefan Stiverink, que é um garoto que melhora a cada dia, dominou a prova talvez aí por 85% a 90%, mas o cachorrão com esse final de prova incrível, absurdo, e bate um recorde que já era dele. E mais um, né? Não, nada mal o cachorrão sair dessa competição com 800.500. Valeu a pena sair da final B dos 200 livres de ontem. E já tá com a gente, Guilherme da Costa, o cachorrão, novo recorde sul-americano, coach. Esse cachorrão cada vez voando mais nas piscinas, coach Alex Pucelde. Uma das coisas muito legais que a gente viu lá em Budapeste no Campeonato Mundial é o fato de você nunca desistir da prova, você saber que você vem de trás para crescer. E hoje talvez você até sabia que eu vou chegar ali no Stefan, vou conseguir passar. Mas o recorde sul-americano, você achou que ia sair? Porque foi até uma surpresa para nós, o teu final de prova foi realmente fulminante. E que bom, mais uma vez, você sai com a competição 100%, né? 800, 1.500, dois recordes sul-americanos. Ah, valeu, coach. Então, hoje eu não estava assistindo muito bem na água, eu falei com o meu técnico Rogério, ele me ajudou bastante. Acho que eu queria agradecer a Unisanta também, porque ontem foi uma lesão difícil sair da final dos 200, mas junto comigo e com o Rogério eles entenderam que seria melhor. E acho que foi, né? Eu acabei andando muito bem os 800 hoje. Mas acho que foi uma prova bem difícil para mim. Como eu falei, não estava bem. Mas quando eu virei o 400 ali, eu sabia que eu tinha que dar um jeito, eu sabia que eu tinha que me virar, porque eu não ia ter outra chance. Então eu estou muito feliz. Eu queria muito esse recorde sul-americano de novo, para sair da competição com os dois recordes e talvez com o troféu de eficiência também. Parabéns, Guilherme. Com certeza, mais uma grande prova e contente pelo seu resultado. Parabéns ao seu treinador. Vai lá para o pódio receber mais uma medalha de ouro. Valeu. Aí, portanto, o Guilherme Cachorrão conquista a marca, né, sul-americana nessa prova dos 800 metros nado livre. Principal nadador do país, né, nas longas distâncias em piscinas, né, nas provas de 800 e 1.500, nada os 400 também, nada os 200. Guilherme da Costa da Unisanta, 7:41:23. Stefan Alexander Stiverink do Flamengo, 7:43:03. E o Pedro Guastelli Farias do Grêmio Náutico União ali na terceira colocação. E aí, né, a sequência até o 20º colocado, os atletas que estavam na disputa dessa prova dos 800. E aí, olha a premiação aí, Caio Márcio Almeida, atleta recordista sul-americano, medalhista pan-americano, é quem faz cerimônia de premiação. Caio Márcio atualmente trabalha como secretário da cidade, da prefeitura da cidade de João Pessoa, quem está fazendo a cerimônia de premiação da prova. Ô coach, a gente tem que falar muito do cachorrão, né? Enquanto o Stefan Alexander Stiverink está recebendo a medalha dele de prata, o cachorrão vai ganhar a medalha de ouro. Ele é recordista dos 800, recordista no 1500,
Ele ganhou o bronze, né, no Mundial de Natação em Budapeste. Nessas distâncias, 400, 800 e 1500, impressionante o desempenho do cachorrão. O que ele vem fazendo é demais, coach. Não tenha dúvida disso, não tenha dúvida. Tem toda a razão. Agora, o pódio, e você já assistiu uma grande garota tá lá, do lado esquerdo, do lado direito da Arias, ele nunca tinha sido medalha de campeonato brasileiro absoluto. Ele foi bronze no 1500, agora ele é bronze nos 800. E ele tinha 7,55, ele nadou para 7,46. O outro, esse garoto que você vê do lado da esquerda da sua tela, o Stefano Steverin, ele baixou 5 segundos para ser vice-campeão da prova e fazer 7,43,03, que é nada mais nada menos que o terceiro melhor tempo da América do Sul nessa prova. E aí você tem um cara que é o recordista sul-americano da prova, mais uma. Então você acabou de assistir aquele que é o melhor 800 metros nado livre já disputado na América do Sul na prova na piscina de 25 metros. Todos esses listas deixou o que acabamos de assistir. E agora a gente vai para as meninas na prova dos 1.500 metros nado livre, a mais longa da natação em piscinas. E as meninas também fazendo essa prova agora, né? Apresentação aí da Letícia Paula Silva na raia 1, atleta do Corinthians. Tempo dela 16:50 e 96. Maria Fernanda Oliveira Costa na raia de número 7, 16:45 e 59. A Júlia Rodrigues Diogo na raia 2, tempo de 16:33 e 69. Letícia Romão na raia de número 6, 16:33 e 19. Tá aí a Gabi Roncato na raia 3, 16:31 e 69. Nada todas as provas também a Gabi Roncato. De 100, 200, 400. E agora nos 1.500. Bettina Lochaiter, do Curitibano, 16:26 e 19. E aí na raia 4, o melhor tempo disparado. Beatriz Pimentel, a Bia Dizotti, 16:14 e 68. Temos uma muito favorita, que é a Bia Pimentel de Sotti, na raia 4, competindo pela Unisanta, já que a grande rival dela, a Vivi, não está na prova, né, coach? É, a Viviane está focada mais no trabalho de águas abertas, então a Bia passa a ser, assim, talvez uma das favoritas, mas olha, tem gente forte, 1.500 são provas onde as meninas acabam nadando, e principalmente porque trata-se de uma piscina curta, né? Na piscina curta, o nado da Beatriz ele não leva tanta vantagem, talvez, como na piscina longa, onde o nado dela consegue se render um pouco mais. Eu sempre digo isso, né? As provas de piscina curta, elas são outro esporte, elas têm uma outra dimensão. Você tem que aprender a nadar. Então você vai ver, talvez, às vezes, atletas que não são tão protagonistas na piscina longa e acabam tendo um desempenho melhor na piscina curta, porque tem uma disposição diferente. E você vai ver aí, não vai ser fácil para a Bia Dizotti, mesmo sendo a recordista nacional e a melhor nadadora do Brasil nessa distância. Por enquanto, começando bem aí na primeira parcial, a Gabriele Gonçalves Roncato, do Flamengo. A Bia Dizotti, ali atrás, a Beatriz Pimentel Dizotti, da Unisanta, 29:74. Recorde dessa prova, da Viviane Jungblut, como disse o coach, né? Tá focada mais nas provas de águas abertas. 16:03 e 29 em 2017, conquistado no Finkel. Marca aí a ser batida, 16:03 e 29. E aí a Bia já toma a dianteira agora nessa prova dos 1.500 metros. Nado livre que você confere com a gente aqui na Inesportes. Muito obrigado pela galera que está acompanhando essas provas finais do Troféu José Finkel 2022. A última edição, ano passado, em Bauru, no interior de São Paulo. Agora, no Recife. Gabriele retoma a ponta agora, 1:16:25. E a Bia nadando ao lado dela aí com a parcial de 1:17:06. Essa prova nos 1.500, nível mundial, a ultra campeã, Kate Ledeck, 15, 20 e 48, marca conquistada em Indianápolis 2018, recordista mundial nos 800 e nos 1.500 metros.
Gabi Roncato, 1:48:23 e a Bia, 1:48:96. Júlia Rodrigues ali na terceira colocação. A Luísa Lima, por enquanto, na quarta colocação. Você acompanha com a gente. A prova dos 1.500 agora. Segue na liderança aí a Gabriele Gonçalves Roncato. A Gabi incansável também, né, Coach? Todas as provas, todos os dias a gente fez prova dela. Não, a Gabi e provas, né? Todo dia mais de uma prova. Uma coisa interessante que eu quero que você chame a atenção, você está em casa assistindo, dá uma olhada. A distância que a Gabi sai da borda e a distância que a Gabi está junto da Bia na aproximação da borda. Você pode prestar atenção, e é um detalhe muito fácil de se identificar, exatamente a vantagem que a Gabi leva em relação à Bia. Olha lá, a distância que ela sai da borda é uma, e aí você vai ver a Bia crescendo, se aproximando, diminuindo essa diferença até a hora que chega uma outra borda. E é exatamente isso, pode prestar atenção. Isso o que, que é? É simplesmente uma nadadora que tem uma habilidade maior, né, para as bordas, entradas e saídas de viradas, e para uma outra que tem um rendimento de nado melhor que a Bia. É, são duas grandes nadadoras com características diferentes, são duas nadadoras espetaculares. Mas até agora, 300 metros na frente, a Gabi Roncato. Não sei até quando ela consegue segurar, mas por enquanto, na frente. 3:08:54. A Bia Dizotti ali na segunda colocação. A Gabi vira agora 3:24:59 e a Bia 3:25:39. Disputa das duas ali à frente nessa prova dos 1.500 metros. Sequência das provas que você acompanha com a gente aqui no canal Olímpico do Brasil. Depois dos 800 e agora 1.500, já tem os 100 metros na do medley. Primeiro para os homens. Quatro estilos do medley, somente realizadas nas piscinas de 25. Borboleta, costas, peito e depois o nado crawl, nado livre. 3:56:77, 3:57:59. Dosando o ritmo por enquanto ali. A Bia, né, e a Gabriele Gonçalves Roncato vai segurando ali por enquanto, sustentando a liderança. Record sustenta a liderança e mantém o ritmo, viu? Sustentando a liderança e mantém o ritmo. Estava segurando a casa do 1-4 e mantém essa vantagem aí entre Gabi na liderança e a Bia Dizotti tentando se aproximar. A vantagem continua a mesma e a média que elas estão fazendo também segue no mesmo padrão, 1-4 a cada 100 metros. E quem nada essa prova também, né? Já nadou. Gosta de nadar 25 km, 20 km, 10 km e 1.500 de vez em quando. A nossa Ana Marcela Cunha, de vez em quando, tira onda nos 1.500 também, né, coach? E fez índice olímpico, não dá para esquecer disso. Ela estava no ano passado foi a segunda colocada na seletiva olímpica do país, né? Só perdeu para Bia Dizotti. Aí, ó, diferença apenas de 60 centésimos agora. A Bia nada um pouco mais forte, braçadas mais firmes aí, ainda com a liderança. Viviane Jungblut, que conquistou a marca, né, brasileira dessa prova, 15:55:07 em 2021. Um terço de prova, 5:17:17, mantendo ainda o padrão de 1:4. As duas nadadoras na liderança, Gabi Roncato, Bia Dizotti, as duas ali juntinhas, né? E acho que a tendência segue como essa aí, mas as duas seguindo o mesmo padrão de nado, foi um terço de prova, 5:17:17. Aqui na ficha da Gabi, né, constam as provas dos 100 metros nado livre, dos 200 metros nado livre, os 400 metros nado livre e 1.500 metros nado livre. Impressionante a Gabi. 252 medalhas de ouro, 61 de prata, 46. Mais do que acostumada a ser vencedora. Todas as provas, todos os dias, aqui o coach disse bem, provas, né? Ela compete duas, três, às vezes no mesmo dia. E hoje está fazendo dessa forma aí, competindo 1.500. Sabendo, né, que tem uma competidora de alto nível ao lado dela, que é a Bia Dizotti. E elas estão ali lado a lado, ó. Nesses primeiros 600 metros aí da prova de 1.500 que você confere com a gente aqui no canal Olímpico do Brasil. 39ª prova do programa do Troféu José Finkel 2022. Está sendo muito legal acompanhar junto com você aqui no canal Olímpico do Brasil e na Inesportes. Eu sou o Fernando Camargo e estou ao lado do coach Alex Pucialdi.
E agora a Bia vem para virar praticamente junto ali, ó. 3,53,28, 3,53,45. Nadando na mesmo ritmo de braçada ali as duas atletas agora, coach. Última parcial, 7,9,37, 7,9,46. A gente vai chegar agora aos 700 metros aí. Na próxima virada, a metade da prova. O tempo de classificação da Beatriz Dizotti, 16,14, da Gabi, 16,31. E as duas aí nadando praticamente juntas, ó. Já tem prova dos 100 metros nado medley, depois tem revezamento para você conferir aqui junto com a gente. E a Beatriz finalmente vira na frente agora, ó. 7 centésimos, 7,57,70 e a Gabi 7,57,77. Essa de touca amarela que tá do lado ali, do lado da Beatriz ali na raia 5, é a Bettina Loschaita. Ela tá dando uma volta em cima dela, da Bettina, nesse momento ali em cima da piscina. 8,13,66, 8,13,81. As duas duelando ali nessa primeira metade. Passamos da metade da prova agora com 800 metros. Galera que está com a gente, participe com a hashtag Canal Olímpico do Brasil. Um sábado com muitas modalidades para você curtir, né? Tivemos Mundial de Ginástica Rítmica, os Jogos da Juventude, que terminam também nesse sábado, direto de Aracaju. Estive com o coach Alex Pucelde na cerimônia de abertura, muitas provas. Ao mesmo tempo, aqui o Troféu José Finkel nessa semana. Futebol no SIX. Voleibol, hoje teve amistoso da seleção brasileira, Brasil e Alemanha. Você conferiu com o Bruno de Souza e também o Rangel Gurja. Esporte Olímpico. Você já sabe, é aqui no Canal Olímpico do Brasil. Beatriz faz 9,16, 17,96. E aí uma atleta deixando a prova ali, coach. Água. Teve um atleta que deixou a piscina. Eu não vi exatamente qual era a atleta. Eu vi uma touca branca. É a Luísa Lima. É a Luísa Lima, nadadora do Minas. Na raia 8, a Luísa com Mini Lima. Acho que não se sentiu legal ali durante a prova, acabou deixando um pouco mais da metade da prova ali a Luísa Lima. A última parcial dela ali era 8,47,52. Ela saiu com 825 metros ali. E as duas, ó, braçada a braçada. 9,50,15 a última parcial, agora 10,6,44, 10,6,51. A Bia pode ser até a favorita, mas a Gabi tá nadando num ritmo muito forte, com quase 1.000 metros de prova até agora, coach. Acho que a disputa tá belíssima, né? Para as duas, né? Vamos ver até quando vai. Lembrando que os primeiros 500 metros foram 5,17,17. Essa próxima virada agora será a virada dos 1.000 metros, 2/3 de prova. E a Bia Pimentel Dizotti, 10,38,39. A Gabi, logo na sequência, as únicas, né, que estão já virando agora à frente dos 1.000 metros, faltando 19 piscinas ali. Você vê no detalhe. É uma prova longa, uma prova de resistência, mas também uma prova de muita técnica. Você vê que a Bettina, nesse momento, respira um pouco mais tarde, né, em relação a Gabi, ó. Última parcial, 11,10,34 para 11,10,60. Por enquanto, na terceira colocação, a Júlia Rodrigues Diogo, do Corinthians. Está 14 segundos atrás ali. Beatriz Pimentel Dizotti, atleta da Unisanta. Por enquanto aí, à frente a Bia.
Ela que tem a melhor marca nessa prova, né, dos 1.500. 16:22.07. Que ela conquistou na seletiva olímpica. Antes da Olimpíada de Tóquio, no ano passado, 16:22.07. Ela que também nada, 200 borboleta, 400 livre, 800 e agora no 1.500 também. A Bia aí mostrando o seu trabalho na piscina, liderando, por enquanto, ao lado da Gabriele Gonçalves Rocato. As duas com a mesma virada, ó, 12:14.52. Impressionante a disputa das duas ali, com quase 1.200 metros de prova, braçada, braçada, juntas as duas praticamente ali, coach. Prazer até o que não entrega, a Bia também não, são companheiros de treino, pode ter certeza que você está assistindo aí, é algo que acontece todos os dias lá no Maria Lenk, no Rio de Janeiro. Elas treinam juntos, elas buscam cada vez o melhor, que coisa boa. E sabe quem é que ganha com isso? A natação brasileira. E segue a disputa das duas ali, ó. Beatriz Pimentel de Sotti e Gabriele Gonçalves Roncato. Unisanta e Flamengo na disputa. Um pouco mais à frente agora, a Beatriz na virada. 13:18.92, 13:19.10. Mas é questão de uma abraçada, né? De ficar um pouco mais à frente. As duas num ritmo praticamente juntas durante toda a prova. A Júlia Rodrigues Diogo na terceira colocação ali com 16. Aliás, o tempo dela 16:33.69. Agora a parcial da Júlia na terceira colocação. E ali, você tá vendo, ó, disputa das duas. 13:51.03, 13:51. E um pouquinho à frente agora, né? É um pouquinho. O ritmo da Gabi é muito bom, né, nessa prova. Gabi que já nadou 100, já nadou 200, narrou 400. Vai nadar revezamento provavelmente. Impressionante. As irmãs Roncato aí trabalhando muito bem com o Flamengo nessa edição do José Finkel. Vamos para os últimos 150 metros da prova. Por enquanto, a Beatriz Pimentel de Sotti fica ali um pouco à frente. 14:38.76, 14:39.13. Acho que é legal agora que está lado a lado as meninas, né? Para você ver que a frequência de nado dá um pouco mais alta, né? Ela faz mais braçadas que a Gabi Roncato, isso é uma característica até mesmo do nado dela. A gente já tinha destacado que a Gabi é melhor nas viradas, então ela leva sempre uma vantagem, tanto na entrada como na saída de borda. Mas são duas nadadoras de retrospecto fantástico e estamos a caminho aí de um grande resultado. E olha essa virada agora, juntas, 0,08 de diferença. E a Gabi dá a impressão que é a questão da braçada mesmo, ó. Elas estão ali na mesma, ó. Vamos ver se a Gabi vira até na frente agora. Vira. 15:26.15, 15:26.23. Grande prova da Gabriele Gonçalves Roncato ali, ao lado da Beatriz Pimentel de Sotti nessa reta final. Vamos para os últimos 50 metros. Agora 1.500 metros. Gabriele Gonçalves Roncato na frente. Vai abrindo distância, vai chegando para conquistar a vitória. A Beatriz Pimentel de Sotti não desiste, vai na reta final para bater, para chegar a vitória de Gabriele Roncato. 15:56.09. Gabriele Gonçalves Roncato do Flamengo derrota a Beatriz Pimentel de Sotti, vence os 1.500. Que prova da Gabi, coach! Que prova das duas, né? Que resultado espetacular! Sensacional a vitória da Gabriele Gonçalves Roncato. Tempo de 15:56.09. Ela melhorou simplesmente 35 segundos o tempo dela da classificação. Que marca fantástica, portanto, agora da Gabriele Gonçalves Roncato. 15:56.09. A Beatriz Pimentel de Sotti
15:56:73. Se era favorita pelo tempo de classificação, não confirmou na prova, porque as duas nadaram juntas praticamente a prova inteira. E a Gabriele Gonçalves Roncato sai extasiada da piscina. Precisou até de ajuda ali a Gabi. Mas é assim mesmo. Que é prova, assim mesmo. Coach. Gabi é assim, ela vai até o limite. Só outra coisa, né? Que coisa boa. Nós acabamos de assistir o segundo e o terceiro melhor tempo da história, da história dos 1.500 metros nado livre no Brasil. Melhor que isso, só o recorde brasileiro da Viviane Englut, 15:55:00. Portanto, uma prova de altíssimo nível, duas atletas com características distintas, belíssimo resultado, pela primeira vez nadando abaixo de 16 minutos. É uma barreira muito importante. E ambas são melhores, eu identifico que as duas são melhores na piscina longa do que na piscina curta. Mas ambas conseguiram aí se adaptar, fazer uma marca bastante expressiva. Segundo e terceiros melhores tempos da história aí dos 1.500 metros nado livre para as mulheres. 15:56:09 para Gabriele Gonçalves Roncato, a Gabi Roncato. E a Bia Pimentel, 15:56:73. Simplesmente um espetáculo. Os três melhores tempos da história de três atletas diferentes, né? A Viviane Junglut, a Gabriele Gonçalves Roncato e a Bia Dizotti. Abaixo dos 16 minutos aí. E a gente vai conversar com a Gabi agora. Que prova. Prova fantástica dos 1.500 metros, coach. E a gente lembra que não existe o índice de classificação para o Campeonato Mundial, porque essa prova vai fazer parte a partir deste ano, ela não fazia parte do programa, como é quinto tempo do último Mundial, por isso as meninas não tiveram a oportunidade de serem contempladas com essa oportunidade de índice. Mas, como eu disse, são duas marcas espetaculares, melhor que esse 1.500 metros nado livre aí, só da Vivi, que é o recorde brasileiro, 15:55:07. E duas meninas que tinham nadado abaixo de 16 minutos. É realmente bastante expressivo. Para a última prova individual, né, de fundo, que ainda tem as provas de 100 medley, mais dois grandes resultados. Tanto um recorde sul-americano na série anterior, como agora o segundo e o terceiro melhor tempo dos 1.500 femininos no Brasil. Espetacular. Realmente, números incríveis aí da Gabriele Gonçalves Roncato, ficando com a medalha de ouro, 15:56:09, e a Beatriz Pimentel Dizotti, a Bia, com 15:56:73. Já já a premiação, já já também a gente bate um papo com a Gabi, tá claro, se recuperando, depois de quase 16 minutos nadando, com intensidade muito alta, né, nessa prova disputadíssima dos 1.500 metros. Nado livre para as mulheres. Vitória, portanto, da Gabriele Gonçalves Roncato, do Flamengo. Já já a gente segue, né, na nossa programação das provas. E a Gabi já está com a gente. Coach Alex Pucelt, se me permite, coach. Gabi, é o Fernando Camargo que está falando por aqui do Canal Olímpico do Brasil. Eu falei, você nada 100, 200, 400, 800, 1.500. No último dia, você simplesmente faz a segunda melhor marca da história dos 1.500. Parabéns pela vitória. Espetáculo, Gabi. Parabéns. Obrigada. Gabi, você é conhecida como uma das nadadoras que mais gosta de treinar e você é bastante admirada por isso, né? Mas a minha pergunta, ela vai também aí, não só pelo belo programa que você faz parte no comando do Fernando Pocente, mas o como é tão bom, né, treinar diariamente com a Ana Marcela Cunha, com a Natália Almeida, com a Bia Dizotti, e o quanto isso faz a diferença no crescimento de você como atleta e esses bons resultados que você tem alcançado. Realmente, coach, o nosso time é um time muito forte, é um time cheio de pessoas de personalidade, não só Ana Marcela, Natália Almeida, tem Brandon, tem Alan do Carmo, e são todas pessoas maravilhosas, além de atletas maravilhosos. Então, é um time que agrega muito, não só a Gabriele atleta, mas a Gabriele pessoa. Eu acho que eu amadureci muito nesses 2 anos com ele. Sou muito grata, o Fernando é um técnico, não tem nem palavras, né? Campeão olímpico, é muita admiração e muito respeito.
Parabéns mais uma vez, vá para o pódio receber sua medalha e logo, logo voltando para casa, porque os seus cachorros devem estar com saudade. Obrigada, coach. Obrigado, Gabi. Vai para o pódio, então, para receber a sua medalha de ouro. Coach Alex Pucelde, confesso que nadar tanto assim durante todos os dias... E não é que você nada provas, né, em alta intensidade. Você termina uma prova de 1.500 metros nado livre com a segunda melhor marca da história. O que a Gabi acabou de fazer é histórico e sensacional, hein, coach? E tem uma coisa interessante em relação aos 1.500 metros nado livre da Gabi, que é o fato de que desde o início da prova ela estava na frente, mas ela esteve ameaçada pela Bia Desroches. Tem um determinado momento que até que a Bia passa um pouquinho dela, mas ela não abriu, as duas ficaram ali, as duas melhoraram. Então, tipo, é aquela coisa, eu puxo você e você me puxa. Não tem como a Bia Desroches ter ficado chateada por esse resultado. É impossível. É igual o Stephanie Steverin, que nadou na prova anterior, igual o Pedro Farias, que nadou na prova anterior. O fato de você ter ganho ou perdido é detalhe, porque você nadou muito bem. Tem muito para comemorar. Grande resultado. E aí vamos para a cerimônia de premiação agora dos 1.500 metros. Para as mulheres, a medalha de bronze. Ficando aí com a Júlia Rodrigues Vivian Diogo, do Corinthians. 16, 21 e 70. Recebendo ali a sua medalha, recebendo também... Os patrocinadores, né, os prêmios, atleta do Esporte Clube Corinthians Paulista. Segunda colocada, Beatriz Pimentel de Sotti, 15,56 e 73. Atleta da Unisanta, portanto, ficando ali com a segunda colocação. E agora, a grande campeã, medalha de ouro. Gabriele Gonçalves Roncato, a Gabi Roncato, 15,56 e 9. Segunda melhor marca da história dessa prova. E conquista uma medalha de ouro para o seu clube aí, o Flamengo. Sorriso estampado. Feliz da vida, coach. Merecido, merecido. Bela prova, belo resultado. Sendo a premiação sendo feita pelo Gustavo Otsuka. E outro grande nome da natação brasileira, batalhador. É um cara... que é o supervisor do Departamento de Natação, estava com a delegação brasileira lá no Campeonato Mundial Júnior, chega correndo aí para Recife para tentar botar essa festa. Olha a arquibancada cheia lá atrás, que espetáculo lindo que a natação está tendo nesse final de semana aqui. Que alegria de poder estar aqui, graças ao Canal Olímpico do Brasil. Vamos então para a prova dos 100 metros medley, primeiro masculino. João Vera Garcia na raia número 1, tempo de classificação dele 54 e 41. Do César na raia 7, o Vinícius Tavares Assunção, 54 e 36. Vinícius Moreira Lanza na raia 2, tempo de 54 e 21, atleta do Minas. Aí o Caio Rodrigues Pumputz, um dos favoritos, 53 e 96. Tempo de classificação do Caio na raia 6. Na raia 5, Gabriel Silva Santos. Leonardo Coelho Santos, 53 e 50. Também atleta do Pinheiros. Vai na raia 5. E aí, quatro vezes já com medalha de ouro, Gabriel Araújo Fantoni, 53 e 46. Prova dos 100 metros, nado medley. Quatro estilos, reta final e promete bastante, coach. O índice para o campeonato mundial do final do ano é 51,70, é um índice forte, não é fácil, mas nós estamos aí com alguns daqueles que são os melhores nadadores do Brasil nessa prova. Até estava olhando aqui o resultado do troféu José Finkel do ano passado, que foi uma prova também muito disputada e quase todos esses que estão aí estavam na final. Vamos ver o que, que dá hoje. O ano passado deu Caio Pumputi 52,11. E como eu disse, o índice é 51,70. Aí o detalhe do Gabriel Araújo Fantoni. Caio Rodrigues Pumputis ali na raia de número 6. Eles partem primeiro para o nado Borboleta. 100 metros medley.
Começando a prova, você com a gente aqui no canal Olímpico do Brasil. Primeira parcial na frente ali, o Gabriel Silva Santos. 10:62. Agora vamos para o nado de costas. O submerso ali de 15 metros, mais da metade da piscina. 12 braçadas ali para a virada do Léo Santos, 23:73. Por enquanto, atleta do Pinheiros ali na frente, agora começamos o nado peito. Léo Santos agora fica para trás, o Caio Pumputz vira para 39:17. Agora vamos no livre. Vamos no nado crawl agora. Por enquanto, Caio Rodrigues Pumputz ali na frente. Coloca a braçada à frente, força. E fica em segundo e primeiro Leonardo Coelho Santos. 52:39 para o Leonardo Coelho Santos. Forçou bastante na reta final ali para conquistar a medalha de ouro. Prata para Caio Rodrigues Pumputz. Medalha de bronze para o Vinícius Moreira Lanza. O Léo Santos forçou e leva agora os 100 metros nado medley, Pult. Eu acho que não, hein? Apareceu o resultado ali, eu fiquei com a impressão que deu o Caio 52:11. Ele está em primeiro, mas é isso. O Caio venceu 52:11, que colocou em primeiro ali no computador, né? O Leonardo Coelho Santos. O Caio 52:11, portanto, Caio Rodrigues Pumputz fica com o ouro. 52:11 para o Caio, coach. Mais uma, né? Caio, carregada de provas nessa competição, mais uma, 52:11, belo resultado e mais uma vitória para o Caio. Essa chegada ali, o Caio estava na... Mas os dois vão nadar essa prova no Campeonato Mundial, os dois já estão classificados, serão os nossos nadadores do Brasil 200 metros e estarão também para nadar o 100 metros lá no Campeonato Mundial. Caio Rodrigues, portanto, fica com a medalha de ouro. O computador estava colocando o Léo primeiro, né? Mas pelo tempo, o Caio Rodrigues Pumputz 52:11. O Léo Santos 52:39. E na terceira colocação, o Vinícius Moreira Lanza com 52:72. Portanto, o Caio fica com a medalha de ouro nessa prova dos 100 metros medley. Já vamos ouvir o Caio antes da premiação, antes do pódio. Mais uma vitória para o Pinheiros aí, portanto, nessa prova agora com a recuperação na reta final ali do Caio. Só aguardando ali a organização, né? Colocar o Caio e aí o resultado oficial. Caio Rodrigues Pumpo de 52:11, Léo Santos também do Pinheiro 52:39, o Vinícius Moreira Lanza do Minas Tênis Clube 52:72. E aí até o 16º, né, na final B também, os tempos aí somados para essa prova dos 100 metros medley. Com a medalha de ouro, portanto, do Caio, atleta do Pinheiros. Guardando aí só o Caio, daqui a pouco tem a prova dos 100 metros medley feminino. E depois o revezamento 4x100 medley também para fechar o programa do Troféu José Finkel 2022. E o Caio já está com a gente agora, coach. Já está com a gente e tem uma... Eu vou fazer uma pergunta diferente para o Caio, né? Porque já deu tanto isso aqui, vou fazer uma pergunta diferente. O Brasil tem tantos nadadores de medley, né? Eu estou falando do Thiago Pereira, Henrique Rodrigues, esses atletas que foram finalistas olímpicos. A prova dos 100 metros medley tem, no Brasil, dos 10 melhores tempos da história, 7 são do Caio Pumputz. 7 dos 10 melhores do 100 medley do Brasil são do Caio. Caio, existe alguma prova mais divertida para nadar do que o 100 medley? Ah, o 100 medley é gostoso demais de nadar. É uma prova que, já no balizamento, é uma resenha com todo mundo, é descontração. Então, eu acho que todo mundo vai leve para a prova. E o mais importante, que é ser feliz dentro da água. Sensacional. Parabéns, vai para o pódio. Daqui a pouco tem revezamento. Grande campeonato, Caio. Valeu, coach.
Valeu, tá aí o Caio, portanto, o Caio Rodrigues Pumputz, que ficou com a primeira colocação, tempo de 52:11 nessa prova dos 100 metros nado medley. E vamos para a premiação, portanto, agora, coach. Daqui a pouco o coach Alex Pulsiori volta com a gente. Vamos para a premiação. Contextualizar. Agora sim. Esse 52:11 é o quarto melhor tempo da história do Brasil e todos eles são do Caio Pumputz. Ali o Vinícius Moreira Lanza, né, recebendo a sua medalha de bronze nessa prova dos 100 metros medley. Ali o segundo colocado, Leonardo Coelho dos Santos, também do Pinheiros. 52:39. E aí, Caio Pumputz, para receber a sua medalha de ouro, portanto, tempo de 52:11. Grande troféu José Finca do Caio. E tem prova para ele ainda, né, coach? Demais, demais. Fantástico. Vamos lá então para os 100 metros medley. Macarena Ayres Ceballos, da Argentina, na raia 9. Ela que compete pelo clube curitibano. Na raia 0 aí, as raias abertas, né? São as estrangeiras, a Bailey Sayol Anderson. Fernanda Gomes Celedônio, na raia número 8, atleta do Minas Tênis. Na raia 1 do Pinheiros, a Jennifer Alves Conceição. Raia 7, Alexa Tavares Assunção, tempo de 1:02:23 da atleta do SESI. Raia 2, Giovanna Tomanic Diamante do Pinheiros, 1:02:11. Que prova fantástica, hein? Todas competiram. Júlia Oliveira Carvalho do Minas, na raia 2. Natália Siqueira Almeida da Unisanta, na raia de número 3, tempo de 1:02:02. Na raia 5, Bruna Monteiro Leme, do Corinthians. E agora na raia 4, o melhor tempo, 1:01:77. Stephanie Baldutini, do Clube Paineiras, do Morumbi. Vai completar 18 anos de idade na próxima terça-feira. Aí, portanto, o balizamento da raia 0 a 9, são 10 raias. Prova fortíssima. Todas que estão aí já marcaram seu nome no troféu José Finck e vão para o medley agora. Coach. Prova forte, prova interessante. A gente em busca daqueles que serão os últimos resultados individuais. Termina depois aí, nós teremos a cerimônia de premiação daqueles que foram o melhor índice técnico e o atleta mais eficiente da competição antes dos revezamentos. Vamos para a largada, primeiro no Borboleta. Começando a prova dos 100 metros, nado medley. Vamos para a primeira virada do Borboleta. Na frente, por enquanto, a Macarena Ayres Ceballos, da Argentina. Parcial de 12:51. Alexa Tavares Assunção, 12:58. Agora vamos para o nado costas. Macarena do clube curitibano está lá embaixo, está aqui embaixo, aliás, na raia 9. Mas fica um pouco para trás na virada, já está na frente a Giovanna Tomanic Diamante. 27:54 para a Giovanna. Prova boa, por enquanto, da Alexa Tavares Assunção, mantendo o ritmo ali no costas e no peito agora. É a vez da Giovanna tomar a frente, ali na raia de número 2. Vamos no ritmo agora, Macarena volta a liderar, depois do peito, com 46:11. Cresce na prova também a Bailey Anderson, as duas estrangeiras, por enquanto, à frente.
Vai ser na batida agora. Na batida vem a vitória de Giovana Diamante do Pinheiros. 1:33. 1:33. A Giovana Tomanique Diamante fica com a primeira colocação. Bailey Saul Anderson na segunda, 1:84. A Macarena Ceballos, 1:04. E isso quer dizer que a Bruna Monteiro Leme e a Alexa Tavares Assunção vão subir no pódio também. A Giovana fica com a vitória, coach Alex. Quando você tá bem em tudo. Essa nem é uma das principais provas da Giovana. E ela, olha, resultado fantástico. Ela chegou muito próximo do recorde brasileiro da Joana Maranhão. 1:00:21. Que bela competição faz a Giovana. Que fase vive a Giovana. Fantástico. Giovana Tomanique Diamante, portanto, vence. Fatura mais uma medalha de ouro agora. Já já a Giovana vai falar com a gente também. Repetição, prova fortíssima, né? Que a Macarena liderou, a Alexia ficou ali. Giovana Tomanique Diamante, portanto, com a medalha de ouro. Bailey fica em segundo. Terceira, Macarena Arian Ceballos. Quarta, Bruna Monteiro Leme. Alexia Tavares Assunção em quinto. A Stephanie Baldutini na sexta colocação. E que prova forte, hein? Que prova fortíssima. Você acompanha com a gente aqui no canal Olímpico do Brasil. E a vitória da nadadora do Pinheiros, a Giovana Tomanique Diamante. Tinha o tempo de classificação 1:02:11 e veio para fazer 1:33. Giovana Diamante já já vai conversar com a gente. Resultado do placar eletrônico oficial. Portanto, com a vitória aí da Giovana para conquistar mais uma medalha de ouro para o Pinheiros. Giovana Bailey, Cyril Anderson, uma Macarena Arian Ceballos na terceira colocação, Bruna Monteiro Leme na quarta e Alexia Tavares Assunção, mas pelo regulamento, né, as brasileiras sobem ao pódio para receber as medalhas ali. E aí o resultado oficial para você acompanhar o Pinheiros com a Giovana. 1:33. Belisael Anderson, 1:84. A Macarena Arian Ceballos, 1:04. E agora a Giovana Diamante já está com a gente, coach Alex. Mais uma medalha para ela, mais uma para o Pinheiros, coach. Quando você está bem, você está muito bem, né? A Giovana Diamante hoje pela manhã, ela fez 11 no 100 medley. De tarde, ela ficou 12 centésimos de bater um recorde brasileiro da Joana Maranhão. Onde é que tirou todo esse esforço aí? Onde é que vem tanto dia para fechar a competição de forma tão brilhante, Giovana? Ah, último dia, a gente dá tudo que a gente pode na água. A natação vem me surpreendendo e eu estou muito surpresa agora com esse 100 medley. Vamos botar essa prova no programa, você está muito próximo de bater o recorde brasileiro e quem sabe até, não tem uma prova nova para nadar. Parabéns, Giovana, você pode, tem revezamento, Pinheiro está na frente e precisa dos seus pontos. Boa sorte, sucesso. Valeu, valeu. Esse é pro clube, pro Pinheiros. Valeu, Giovana. Giovana Diamante, portanto, medalhista de ouro ali nos 100 metros medley. Chegou muito próximo do recorde brasileiro, né? 1:33. A Joana Maranhão que tinha, tem, né? 1:21. Grudado, hein, coach? É loucura, loucura. Loucura. Não, não. Eu vou dizer uma coisa que você não vai acreditar. A Giovana não nadava esse 100 medley desde 2008. Desde 2008. Fazia 14 anos que ela não nadava sem medley. O tempo dela era 1:24:71. Como eu, hoje pela manhã, até nas eliminatórias, a gente comentou que o 100 medley foi liberado sem a exigência de índice. Então, muitos atletas, né, foram uma prova com muitas séries, porque muitos atletas sem índice nadaram a prova. E uma foi ela. Ela fez a melhor marca pessoal dela, 1:02:11, e agora ela é campeã brasileira, quase aí, chegando muito próximo do recorde brasileiro, que ainda é da Joana Maranhão. Fantástico. E aí, vamos para o pódio.
pódium que é composto pelas atletas brasileiras, as estrangeiras, né? Alexia Assunção, são cinco. As cinco primeiras para receber as medalhas. Explicando de novo, né, coach, que a segunda colocada, a Bailey, ela vai receber a medalha de prata. A Alexia, que terminou na quinta colocação, recebe a medalha de bronze. Porque ela vai ficar em terceira ao lado ali da Macarena. E a Bruna Monteiro Leme vai receber a prata. Atleta do SESI aí, portanto, Alexia Tavares Assunção recebe ali a sua medalha de bronze. E a Macarena Aydin Ceballos, argentina, que recebe ali a sua medalha de bronze, o terceiro lugar. Ela compete pelo clube curitibano. Agora quem vai receber a medalha é a Bruna Monteiro Leme, que ficou na quarta colocação. É outra que nadou muito, hein? Nadou muito, recebe a medalha de prata. Por que que ela ficou em quarta e recebe muito a medalha de prata? Porque a Macarena ficou em terceiro, recebeu o bronze, né? E ela herda essa posição à frente ali, junto com a Bailey, que ficou na segunda colocação. Fernando, olha quem tá fazendo a premiação. Yane Marques. Yane Marques. Grande medalhista olímpica, ela que trabalha Londres na... Londres 2012, né? É, e ela foi nadadora, viu? Nadava borboleta, nadava merda, e foi companheira de treino de Joana Maranhão, de Tiene Medeiros, e ela depois se especializou no pentatlo moderno, e atualmente trabalha na prefeitura da cidade do Recife. E a Giovana Diamante, que fantástico resultado, que surpresa, voltando ao 100 medley depois de 14 anos para ser campeã brasileira. A Giovana Diamante, portanto, recebendo a sua medalha de ouro, vencendo a prova dos 100 metros medley. A Bailey Sayle Anderson, a canadense ali do lado esquerdo, né, do lado direito aqui, a Macarena Aydin Ceballos, as atletas aí que recebem as suas medalhas. Aí o serviço de som agora confirma, né, Yane Marques, da lista olímpica no pentatlo moderno, recebendo ali as atletas, entregando as medalhas. E agora a gente vai para os prêmios técnicos, né, coach? Quem foi melhor? É isso, é. Eu faço uma explicação, são quatro troféus a serem entregues aos atletas e seus respectivos treinadores. Os troféus são dois para os melhores índices técnicos, que são aqueles atletas que obtiveram tempos na tabela de pontos da FINA com os tempos mais expressivos, próximos do recorde mundial. A tabela da FINA estabelece que as marcas, aquelas que mais se aproximam do recorde mundial, ganham uma determinada pontuação e são reconhecidas como as melhores performances da competição. E também faremos a premiação da cerimônia dos atletas que foram mais eficientes, aqueles que somaram mais pontos para sua equipe nesses 5 dias de competição. Serão premiados os treinadores e seus respectivos atletas, ou melhor, na ordem inversa, seus atletas e seus respectivos treinadores. Do feminino, com 180 pontos, a frente do Flamengo Rio de Janeiro, era com o apoio da Marinho Brasil, Gabi Roncato. Está aí a Gabi Roncato no feminino. Gabi Roncato é a atleta mais eficiente. 180 pontos. Um ponto a mais que a Giovana Diamante, que fez 179. Um ponto a vantagem, então, para a Gabi Roncato, a maior pontuadora da competição. A Gabi nadou 100, nadou 200, nadou 400, nadou revezamento, vai nadar a outra 1.500. Portanto, atleta com maior índice de eficiência na disputa do troféu José Finkel. Como o treinador da Gabi Roncato, o professor Fernando Possetti, não está presente, provavelmente vai ser um dos treinadores da comissão técnica do Clube de Regatas que fará a cerimônia de premiação. Ainda aproveito para dizer que no Eficiência do deu Guilherme Costa, o cachorrão, 200 pontos, graças ao recorde sul-americano, põe ele lá para cima, senão ia dar o Gabriel Fantoni, viu? Foi os dois atletas mais eficientes. Portanto, o Guilherme Costas da Unisanta e a Gabi Roncato do Flamengo. No troféu
Etienne já vem aí, chegando Etienne também. Etienne Medeiros é atleta com o melhor índice técnico em competição. É, ela foi a nadadora com o melhor índice técnico. Ela somou um total de 922 pontos para os 26,30 dos 50 metros da Ducos. E ela ganharia, inclusive, o segundo índice técnico dela também. 50 livre, 23,83, deu 890 pontos. E, por fim, a melhor performance, não só do masculino, mas de toda a competição, foi do Fernando Scheffer. 943 pontos para aquele 200 metros nado livre, 1,41,32. Portanto, índice técnicos, Fernando Scheffer e Etienne Medeiros. E eficiência, Guilherme Costa e Gabi Roncato. Aí a premiação técnica dos atletas e das atletas, né? Os grandes nomes, Etienne Medeiros, Gabriele Gonçalves Roncato, Fernando Scheffer. E aí, a Etienne recebendo. Ela que compete pelo SESI São Paulo em casa, né? Está na sua casa, está em Recife, frente ao seu instituto, Etienne Medeiros também. Antes das provas finais dos revezamentos 4 por 100, nado medley. E aí já já as últimas provas que você vai conferir com a gente aqui no Canal Olímpico do Brasil. Agora é aquele momento, né, coach, que a gente acho que tem a conferência dos pontos também. Pelo que o coach Alex Pulsari falou no início da nossa transmissão, Pinheiro estava quase 190 pontos à frente, venceu mais provas. Acho que não tem dúvida de quem foi o clube vencedor. 390. É, disparado na frente, né, coach? Não. Eu até posso até dar uma olhada aqui no final, mas a vitória é do Pinheiros, não tem nem dúvida disso. E também acho que o terceiro lugar é da Unisanta. Fica bem consolidados essas três primeiras colocações, como o César em quarto lugar. Mas a vantagem do Pinheiros é uma vantagem muito expressiva. O Pinheiros fez uma grande competição, né? O Pinheiros não só foi o campeão nos pontos, mas provavelmente também o clube que ganhou o maior número de medalhas e é o clube que tem o maior número de atletas classificados mundial de Melbourne. Né? Foi um desempenho realmente espetacular do Pinheiros. Chegou a Gabi Roncato. E aí a Etienne vai subir para receber a sua premiação, né? Como índice técnico do feminino. Exatamente, índice técnico do feminino. A Etienne que venceu três provas, três medalhas de ouro, portanto. E tem ainda o medley para narrar, para nadar. Esse aí é o namorado da Etienne, o noivo da Etienne, né, que também é o preparador físico. Que legal que o Fernando Vanzella levou, porque tem, olha, tem muita mão aí dele nesse trabalho, né? Pode ter certeza. Recuperação pós-cirúrgica, pode ter certeza que é muito desse programa todo aí, sendo o treinador, o preparador físico e o noivo dela. Acho que é até uma divisão de responsabilidade enorme e foi muito bem levado aí a presença do namorado, noivo dela aí ao pódio, que sensacional, acho que foi bacana o ato, com certeza. A Etienne, sobre esse aspecto, ela é diferenciada e o Vanzella também não tem nenhum melindre em poder dividir as glórias, que eu acho que merece. E aí, Fernando Scheffer, que ontem venceu os 200 metros nado livre, nosso medalhista de bronze, recordista sul-americano dos 200 metros, também recebendo pelo índice. E que é o grande personagem de hoje, mesmo que legal, não caindo nas águas. E aí, festa para ele, coach. Comissão do Minas completa da ponta. O Felipe, o Vacari, o Sérgio Noia Marques. Aí, a comissão técnica completa, dividindo exatamente as responsabilidades para um resultado tão forte. Sensacional. Bem legal. E olha, eu queria só acrescentar algo, né? Porque
poderia alguém ficar um pouco chateado, poxa, o Scheffler vai desistir do Mundial e vai tirar tal atleta para botar tal atleta. Gente, isso não tem nada a ver, o Scheffler fez o trabalho dele, né, a opção dele, ele conseguiu dentro d'água na braçada dele. E se ele decidir não ir para o campeonato mundial para se preparar para o campeonato ou para a Olimpíada, é um direito que ele tem, né? Isso, sabe, já. Não, acho que não pode haver nenhum melindre sobre esse aspecto. O Scheffler tem que ser respeitado. A CBDA deu a ele até, eu falei terça-feira, acabei de receber um comunicado agora. Quarta-feira a CBDA oficializa a convocação do Scheffler ou sem Scheffler. Então, na quarta-feira. E agora no pódio. A atleta mais efetiva da disputa do troféu José Finkel, Gabriele Gonçalves Roncato, a Gabi Roncato, do Flamengo. Acabou de ganhar a prova dos 1.500 metros nado livre. Que troféu ela fez, hein, coach? Competição não faltou para Gabi. Sensacional. Olha, um pontinho a mais que a Gide Lamante. Um pontinho merecida, a nadadora mais eficiente da competição, aquela que mais marca ponto. Investimento garantido no Clube de Regatas do Flamengo. Não, nunca deixe de segurar a Gabi, porque ela faz ponto pra caramba. E o Nandão, treinador do Flamengo, que representa, vai entregar esse troféu depois pro Fernando Cossetti, que tá lá em Seychelles, e volta aí. E a Ana Marcela vai receber o troféu, que é o como treinador da Gabi Roncato. E aí o cachorrão. E agora, Guilherme da Costa, recordista brasileiro, sul-americano, dos 800 e dos 1.500 metros. Venceu hoje a prova dos 800 também. Faturando aí também a sua premiação de efetividade, o Guilherme da Costa, da Unisanta. Medalhista de bronze no jogo no Professor Campeonato Mundial. Vamos lá, coach. Professor Rogério Kafunkenstein, o Cafu, faz um trabalho, eu diria, até arquitetônico em relação ao cachorrão. É um trabalho todo ele moldado, preparado para o alto rendimento. O Guilherme Costa é daqueles nadadores que já fala em medalha olímpica há anos, sem antes de ter chance para isso. Ou seja, muito bem preparado, e essa dupla vai fazer treinamento de altitude em breve. Eles vão disputar os jogos onde sul, depois vão subir para altitude, vão fazer uma preparação, vai estar no US Open no final do ano, tudo programado exatamente para o alto rendimento. E aí, é uma imagem que eu gosto de chamar de os melhores dos melhores, porque só estar no troféu José Finkel já te faz elite da natação nacional. É a principal competição do país, na curva. E aí, representa vocês. É aquela pessoal de 0,0 alguma coisa, é os melhores dos melhores da aquática nacional. É puro orgulho de ter esse timaço aí no pódio. Tá aí, ó, as feras. Etienne Medeiros, Gabriel Gonçalves Roncato, Fernando Scheffler e o Guilherme da Costa. O cachorrão, os atletas mais efetivos do troféu José Finkel 2022. Daqui a pouco tem a última prova da competição, o revezamento 4 por 100 medley. E as premiações técnicas. Fernando, né, e essa música? Fala, coach. E essa música aí? Essa música, coach, eu diria que é aquela mais da festa. Não é da balada. Isso é um filme, né? Isso aí é música de filme, aqueles épicos. Né? Eu ia falar isso, é filmes épicos, né? Que tem de grandes vitórias. E aí... Você viu ali os atletas do Pinheiros, né, comemorando. Pinheiros que ficou com a primeira colocação no geral. É o clube vencedor do troféu José Finkel 2022. Depois de 2 anos ali do Minas Tênis. Minas faturou em 2019 em Curitiba, 2021 em Bauru. E o Pinheiros retoma o título entre as equipes, entre os clubes, né? Lembrando que desde 2002, quando o Clube de Regatas do Flamengo ganhou, que não tem
alguém para se intrometer entre os dois, né, coach? Ainda tem as duas provas de revezamento, mas não dá mais para virar. Afinal, a diferença são quase 400 pontos nesse momento. Pinheiros tem 2.207,5 pontos, Minas tem 1.814. Também é consolidada a posição da Unisanta em terceiro, 1.236. E o SESI em quarto, 903. A briga nesse momento está entre Corinthians e Flamengo. Apenas 40 pontos na quinta e sexta colocação. Vamos lá agora para o revezamento 4 para o Sam Medley. Apresentação aí do Tijuca Tênis Clube na raia 5, 3, 49 e 77. A equipe Novos Cielos de Santa Catarina está já aí na raia 3, 3, 54 e 87. Clube Indaiatuba aí. 3, 43 e 77 na raia 4. Daí a série 1. Vamos para a disputa, portanto. O revezamento 4 por 100 medley. E olha que estilo ali, ó. A touca de Michael Phelps, hein, coach? Vou trazer certamente. Nós somos afortunados, né? Amantes do esporte. Essa geração, nós somos muito afortunados, né? Nós somos a geração do Michael Phelps, Roger Federer, né? O Usain Bolt. A gente nasceu na era certa. Pode ter certeza. Cristiano exatamente. Ronaldo, Messi, poxa. Ana Marcela Cunha, né? E aí vamos, portanto, para a primeira série aí do revezamento 4 por 100 medley. Troféu José Finkel, as últimas provas que você acompanha com a gente aqui no canal Olímpico do Brasil, na N Esportes. Os atletas que vão aí partir do revezamento primeiro com o nado de costas nessa série do revezamento 4 por 100. Eles partem, portanto, na raia 3, na equipe Novos Cielos, na raia 4, Associação Desportiva Indaiatubana, e na raia 5, Tijuca. Primeiro aí, no nado de costas. O Tijuca é a equipe mais jovem, né? Tem o Kaique Andrade nadando costas, o Gabriel de peito, o Cláudio Lima de borboleta e o Marcos Timóteo é quem fecha o livro. E o Novos Cielos é o Bruno Arruda. Quem está na frente nesse momento, o Bruno Arruda Leite, nadador do Novos Cielos. Virando quase igual ali, ó, ao Kaique. E aí já saltando, né, depois da primeira parte do revezamento no costas, agora vamos para o nado peito. Por enquanto, com o Tijuca ali na frente, os Novos Cielos agora passam com um parcial de 1,7 e 92. Pedro Matoso tomou a liderança e vai abrindo, hein? Ele vai abrindo ali em relação ao nadador do Tijuca. O novo líder agora é o Novos Cielos. Novos Cielos ali, parcial 23 e 34. E a vantagem do Novos Cielos deve ser a maior ainda, porque vem agora Leonardo Schilling de borboleta e ainda fecha André Marques de Oliveira para o livre. E vem, portanto, agora aí os Novos Cielos para o nado borboleta.
Primeiros 25 metros ali para o Leonardo Schilling. 2, 7 e 8 na parcial. Tijuca na segunda colocação com 2, 10 e 28. E aí, Indaiatubana na terceira colocação, 2, 10 e 37. Primeiros 50 metros ali do Borboleta. E depois do nado livre ali para fechar. Bem para fechar, portanto, aí no nado Borboleta, a liderança bem tranquila, né, da equipe Novos Celos Nadar de Itajaí. E agora vai para o nado livre o Krau ali para finalizar a prova. O Novos Celos nadou todos os revezamentos masculinos na primeira série. Em todos os revezamentos, eu comentei durante o troféu do Zé Fink que era um revezamento que era para estar na série principal, porque é um revezamento muito forte. Essa é uma das principais, aliás, no absoluto, é a principal equipe da natação do Sul, não é à toa que venceram o Sul Brasileiro deste ano. Aí os últimos 25 metros agora para a equipe Novos Celos, nessa primeira série final. Tempo de prova deles do balizamento 3:54,87. Eles vêm para diminuir e muito agora. Nessa sequência aí para fechar em 3:37,18. Vitória, portanto, aí nessa série dos Novos Celos de Itajaí, Santa Catarina. Em segundo ficando a Indaiatubana com 3:46,36. E a Tijuca na terceira colocação, 3:51,50. Última prova do troféu José Finkel para os homens, né? O revezamento 4 por 100 medley. E na sequência as meninas também vão cair na piscina para o revezamento. A gente está vendo as imagens recuperadas, né, dessa prova que contou apenas com 3 equipes ali nas raias. As principais vêm na sequência aí, com Pinheiros, com Minas, com SESI, com Corinthians, com Flamengo, com Unisanta. Na disputa por medalhas agora no revezamento 4 por 100 medley. Vamos botar um pouco de emoção agora, né? Já que vem a segunda série aí do revezamento 4 por 100 medley. O Pinheiros não perdeu nenhuma prova de revezamento até agora. E o Pinheiros está sem Guilherme Guido no Costas, né? Isso faz uma diferença, até porque o Minas abre com o Gabriel Fantoni. Além disso, você tem o Caio Pomputis, que está muito cansado, né? O Caio vem bastante exausto aí de toda a competição. E olha, não é, talvez esse seja um dos mais difíceis revezamentos para o Pinheiros ganhar do Minas. E essa vai ser uma prova belíssima, pode ter certeza que vai ter muita emoção por aí. 3:23,47 o tempo de classificação do Minas, do Pinheiros. O Minas 3:25,69. Aí o Flamengo também, que vem para o revezamento agora no medley. Está na raia 7. SESI São Paulo na raia 2. Do Corinthians na raia de número 6. Unisanta na raia 3, 3:03,78. Aí o Minas Tênis Clube na raia 5. E na raia 4, o Sport Clube Pinheiros. É aquela velha história, coach. Agora virou pessoal. Agora é clube contra clube, não tem essa, coach. Não, a prova vai ser muito forte. Eu vou dizer até as duas equipes para ficar bem claro, gente. O Pinheiros vai abrir com o Leonardo Santos, Caio Pomputis, Kaique Mota e Gabriel Santos. O Minas nada com Gabriel Fantoni, Felipe França, Vinícius Lanza e Luiz Gustavo Borges. Pode ter certeza, vai ser prova de alternância de liderança. Vai ser gente saindo na frente, vai ter gente passando. Vamos ver quem é que se dá melhor, Minas ou Pinheiros. Vamos lá então. Para a largada do revezamento 4 por 100, você conferindo com a gente aqui
no canal Olímpico do Brasil. O recorde do campeonato é do Pinheiros, né, do ano passado, 3:23:47. Vamos começar aí com o nado de costas. Caio Pompotiski já ganhou medalha hoje. Vai começar o Leonardo Santos nadando costas agora para o time do Pinheiros. Vamos para a largada. Vamos lá, eles partem para o nado de costas, revezamento 4 por 100 medley. Duelo do Pinheiros contra o Minas nas raias 4 e 5. A Unisanta, por enquanto, faz a melhor parcial, 11:49 ali na primeira colocação. É o Guilherme Baceto, que é um nadador muito forte, vai ficar entre ele e o Fantoni, parcial de costas. Gabriel Fantoni do Pinheiros, 24:88 na parcial, Guilherme Baceto, 23:93. Nos últimos 25 metros, o Minas à frente agora, 37:12. Disputa dos três, né? Minas, Unisanta. Olha a diferença do Fantoni. Entrega ali na primeira colocação agora. E agora vamos partir para o nado peito. Felipe França na piscina agora. Felipe França contra Caio Pompotiski. A diferença do Minas para o Pinheiros nesse momento é 1.5. Prova mais forte do Felipe França. Entrega ali no primeiro 50 metros. Boa vantagem, ó. 1.17.01 contra 1.18.70 do Caio Pompotiski ali. Com o Pinheiros e o Unisanta logo atrás. Por enquanto a vantagem sustentada ali do Felipe França. Agora é Vinícius Lanz. Fala, coach. Vinícius Lanz agora. Vinícius Lanz do Borboleta pelo Minas contra o Kaique Mota do Pinheiros. A vantagem é do Minas. O Minas à frente. 1:48.12 entregou ali. E agora vem Vinícius Lanz e Kaique Mota. Nadando no Borboleta ali nos primeiros 25 metros. Sustenta a vantagem por enquanto o Minas. A tendência é essa. 1:58.28, virando 2:11.03, 2:11.94. Estão ali muito próximos agora. A vantagem é do Minas. Quando cair no último nadador na água, o Minas vai estar à frente. Resta saber se a diferença vai ser o suficiente para Luiz Gustavo Borges conter o ataque do Gabriel Santos. E aí vem para a entrega agora do Borboleto Minas. E Luiz Gustavo Borges, o filho do nosso Gustavão, já está na piscina para o nado livre agora, para forçar. Braçadas firmes do Luiz Gustavo Borges ali, para o Minas bem à frente do Pinheiros nesse momento. Vai ter que tirar uma vantagem considerável ali o Pinheiros, 2:47.94 na parcial contra 2:49.73. Já viram 50 metros ali, Luiz Gustavo Borges? É muita Borges. Coisa. É muita coisa. Numa prova de 100 metros é muita coisa. Teria que diminuir o ritmo, Gustavo. E o Minas encaminhando ali a vitória. Com Luiz Gustavo Borges agora no nado livre. O Pinheiros atrás. Minas Tênis vem para a vitória no revezamento agora. 3:24:10. Luiz Gustavo Borges fecha ali o revezamento agora. Minas fica com a medalha de ouro, com o Felipe França também, que nadou o peito muito bem. Minas Tênis supera o Pinheiros, vence a prova agora, coach. E muito próximo, inclusive, do recorde do campeonato, 3:23:47, mesmo tomando 400 pontos aí de diferença, a vitória na competição é do Pinheiros, não há dúvida disso. Mas isso, você quando você ganha o último revezamento, eu sempre digo isso e não canso de repetir, isso é igual aquele jogo da pelada, que você tá lá jogando e o teu time tá apanhando de 5-0 e a gente tem que ir embora pra casa e um diz assim para o outro, ok, quem fizer o primeiro ganha, né? Sabe aquela história? Pois é, quem fizer o primeiro ganha é o último revezamento. Você pode até estar perdendo a competição, mas o espírito
E a mensagem que fica de ganhar o último reservamento, você sai com a moral alta. E o Minas representou. É a primeira derrota do Pinheiros na competição em provas de revezamento. No último dia e na última prova masculina, ainda tem o 4 por 100 medley feminino para fechar a competição. Aí, portanto, o Minas faturando aí a primeira colocação, uma medalha de ouro nessa prova do revezamento 4 por 100 medley. Já já as meninas que vêm para a piscina na última prova do troféu José Finkel 2022. Aí, repetição. E aí, Fernando, o que não falta. E aí, Fernando, o que não falta lá na arquibancada é o gaiato, né? Eu tô perdendo a competição, mas agora eu vou tirar onda aqui, né? Porque eu acabei de ganhar o revezamento, aquela coisa toda. A provocação é uma coisa maravilhosa, a rivalidade é um negócio fantástico. E o Minas, portanto, 3:24:10, o Pinheiros 3:25:96, a Unisanta na terceira colocação com 3:29:67. Digamos que na reta final. Tá vendo aí os gritos? É, o torcedor tá lá, né? Torcedor barra atletas, que tem a provocação. Eles se conhecem, treinam juntos, né? Olha lá, ó. A festa do Minas. Agora vai ficar aquela história. Nós ganhamos o revezamento de vocês, mas nós ganhamos no geral, viu, coach? O Pinheiros vai falar isso. É isso. É isso, é exatamente isso. É isso aí. O coach está acostumado a ver isso, né? No Brasil a gente tem essa competição, mas quem vive nos Estados Unidos, quem conhece o esporte americano, na NCAA, né, no esporte colegial, multiplica por 10 o que é o fanatismo vivendo aí na Flórida e vendo. Você falou de Georgia Tech, você falou de Virginia, você falou de outras universidades. Eu gosto muito do esporte americano também, coach. Vivendo por aí, multiplica por isso que a rivalidade é ainda maior, né, coach? Tem uma coisa que o brasileiro, quando vem para cá, ele estranha, né? Porque os brasileiros são muito amigos, né? Quando eles vão para as competições aqui nos Estados Unidos, eles são proibidos. Há uma orientação de que eles só podem cumprimentar os companheiros, os outros brasileiros da equipe adversária, ao final da competição. Enquanto não terminar a competição, você não pode ali tirar foto, confraternizar e tal. É uma coisa assim meio... isso é meio padrão mesmo, o americano trabalha muito em cima disso. Mas quem brilhou muito aqui nos Estados Unidos, sabe tudo do que é nadar revezamento, é esse aí. Luiz Gustavo Borges foi figura de destaque lá na Universidade de Michigan. E ele faz uma campanha fantástica já desde o ano passado, brilhando, com grandes resultados. O troféu José Finkel parece que tem a cara do Luiz Gustavo. E ele, dessa vez, o Pinheiros não leva o título, mas ganhou aí no último revezamento, no apagar das luzes, uma vitória do Pinheiros. Isso tem um valor gigantesco em nome da equipe, não tem não, Luiz Gustavo? Com certeza. Primeiro eu queria parabenizar todo mundo que está competindo aqui. Está sendo uma competição muito rápida. E também parabenizar o Pinheiros, que tem sido grandes rivais, mesmo vindo do clube. Eu acho que essa rivalidade ajuda o esporte e vai ajudar também o nosso país como potência. E é uma honra nadar aqui do lado desses caras, competir. Só sentimento de gratidão pela essa oportunidade. Vai, Minas. Parabéns. Parabéns a você, parabéns a toda a comissão técnica, aos seus companheiros, transmita. E aproveite esse pequeno descanso que você deve ter nesses próximos dias aí. Sucesso. Obrigado, coach. Valeu. Tá aí, portanto, Luiz Gustavo Borges e o time do Minas Tênis, que faturou essa prova do revezamento 4x100 medley. E agora nós vamos para a última prova do troféu José Finkel 2022. As meninas na piscina agora do revezamento também. Promete uma disputa enorme, né? De Pinheiros, de Corinthians, de Flamengo, de SESI. Antes a gente tem a premiação do revezamento. Você falou aí da Universidade de Michigan, né? Os Wolverines, que é muita tradição também no esporte americano. O Gustavo também passou por lá, né, coach? Não, e olha, quando você entra na piscina de Michigan,
quando você sai assim do vestiário e vai entrar para a piscina, tem todas as toucas dos atletas olímpicos. E tá lá a touca do Gustavo Borges, né? E o Gustavo Borges fez parte faz parte do Hall da Fama, né, do esporte atlético da Universidade de Michigan. E o Luiz Gustavo Borges chegou com uma responsabilidade gigantesca, né? Porque, poxa, eu vou para a universidade onde meu pai foi uma das maiores estrelas. E o Luiz Gustavo foi muito bem. Ele foi várias vezes ao NCAA, foi várias vezes campeão da conferência no revezamento. Foi um atleta de grande destaque na Universidade de Michigan. Foi, eu diria assim, que foi uma pressão enorme que o Luiz Gustavo, filho do Gustavo Borges, conseguiu suportar. Saiu grande. E a Universidade de Michigan é quem vai receber no próximo ano a Stephanie Baldutini. Tem um treinador brasileiro por lá, hein? O grande Cauã está por lá. E vai receber a nossa Stephanie Baldutini a partir da temporada 2023. Aí você vendo a entrega das medalhas para os atletas do Pinheiros na segunda colocação. Caio Puputz fez um grande troféu, José Finkel recebendo aí. O Léo Santos da mesma forma. Os atletas, portanto, aí recebendo as suas medalhas. Falou de Michigan, né? Michigan Wolverines, que é a das cores azul e amarelo. E tem a outra, a rival, que é Michigan State, os Spartans, que é verde e branco. Estado de Michigan muito bem servido aí pelas universidades que recebem os brasileiros também para competir e principalmente para estudar também, uma universidade renomada nos Estados Unidos. E aí Michigan, Pinheiros recebendo a sua medalha de prata. E agora, os grandes campeões, depois da Unisanta recebeu o bronze, está aí o Felipe França Silva, o Luiz Gustavo Borges. Gerações aí, né, coach? Felipe França, tantos anos aí em competição, e o nosso filho do Gustavão, o Luiz Gustavo, chegando agora também para a disputa. E ali o Vinícius Lanza também. E aí, esses são atletas que têm... atletas de grande nome, de grande relevância, muitos pontos para o Minas, todos subiram ao pódio durante a competição. E mais uma vez o Minas fazendo um grande campeonato. E aquela coisa assim, né, o fato de você não ter mais chance de ganhar o título não elimina a vontade de ganhar. Eu gostei demais da fala do Luiz Gustavo aí. Quando ele se referiu à rivalidade, ele falou em todos os positivos do quanto a rivalidade acrescenta no esporte. Eu sou um fãzaço da rivalidade. Eu acho que tem muito a se tirar disso e muito se aproveitar sobre esse aspecto. Vamos à última prova, portanto. Vamos lá. A apresentação aí do revezamento 4x100 medley. Para as meninas. Está aí o Grêmio Náutico União sendo apresentado na raia de número 5. Só aguardando ali para ter a apresentação dessa que é a última... Ah, é a primeira série, né? Na verdade é a primeira série, Tijuca, ABB Recife e o Grêmio Náutico União. Você está vendo aí na tela as atletas que vão agora para a primeira série. Depois teremos a série com a disputa de medalhas, coach. O 4x100 metros, e não fecha a competição, é a maneira de... fechar esse grande campeonato que nós tivemos esses últimos dias, mais uma grande oportunidade de a gente ver grandes resultados. Essa é a primeira das duas séries. O rebalizamento é sempre feito por tempo, portanto, temos aí duas equipes. Eram três, uma não aparece. Vamos com duas equipes para a primeira série da última prova. Vamos lá. Elas partem aí para essa série envolvendo três raias, duas na verdade, né? Agora, Tijuca, ABB e Grêmio Náutico União. ABB Recife ficou fora, né? Grêmio Náutico União e Tijuca nessa prova agora do revezamento 4x100 medley, que fecha as provas
do troféu José Finkel para as mulheres. Revezamento 4 por 100 masculino no medley. A vitória ficou com o Minas Tênis Clube. E vamos para a virada agora no nado de costas. Nos primeiros 75 metros da prova agora, com a vantagem do Grêmio Náutico União. Essa que é a 43ª prova do troféu José Finkel 2022. 1,721, o parcial de costas da Luísa Abreu Mendonça, do Grêmio Náutico União. Na água agora, Rafaela Vicentini Maravietti. Ela que é a nadadora de peito do Grêmio Náutico União. Pelo Tijuca, quem abriu foi a Manuela Castro Astori. E nada agora é a Isabela Chaia Miranda Santos. Vamos lá, portanto, para o revezamento 4 por 100. Agora, no nado de peito, Grêmio Náutico União e Tijuca apenas aí em duas raias nessa competição. Já já as principais equipes, né? O SESI, o Pinheiros, o Minas Tênis, o Corinthians, o Flamengo, a Unisanta. As equipes que virão para a piscina aí para a disputa de medalhas. Parcial de 2:1:48 por enquanto para o Grêmio Náutico União. O Tijuca Tênis Clube ali com a parcial de 2:7:32. Agora vamos para o nado borboleta. Eduarda Gobo, nadadora do Grêmio Náutico União na água, recebeu da Rafaela Vicentini. A Isabela Chaia fecha de peito, sai Rafaela Souza para o borboleta do Tijuca. ...2:43:52 ali a parcial de Tijuca, 2:49:26 já na virada ali do Grêmio Náutico União. Uma vantagem muito grande no borboleta agora. E já já vamos fechar a prova ali com o nado livre, o Krau. 3:06:44. Apenas duas equipes, né? O Grêmio Náutico União com uma vantagem muito grande ali nesse revezamento agora, 4 por 100 medley. Chegada de borboleta, Eduarda Gobo. Na água agora, Isabela Mazuco, pelo Grêmio Náutico União, fecha o revezamento do União. No Tijuca, quem fecha o revezamento é a Gabriela Almeida Silva Rodrigues. Vai terminar aí a primeira das duas séries do revezamento 4 por 100 medley feminino. No quadro de medalhas até agora, o Pinheiros 17 medalhas de ouro, 10 de prata, 8 de bronze. Total 35 medalhas, portanto, Pinheiros faturando, né, essa edição. Com o Minas na segunda colocação, 9 medalhas de ouro, 7 de prata, 9 de bronze. Unisanta e SESI ali disputando, né? As medalhas de ouro, 5 para cada lado. Agora vamos para o Krau aí, a última sequência da prova dos revezamento 4 por 100, nado medley. 4 estilos aí, a vitória nessa série fica, portanto, com o Grêmio Náutico União. Tempo de 4:20:53. Deixando aí, portanto, e aí a gente vai para a última prova agora. Você que está acompanhando com a gente aqui no canal Olímpico do Brasil durante toda a semana. Repetindo, né? O Guilherme da Costa faturou entre os homens a efetividade na pontuação. Gabriele Gonçalves Roncato faturou entre as mulheres. E o Pinheiros, que nesse momento tem 2.267,5 pontos. O Minas Tênis, 1.884. Unisanta está na terceira colocação, 1.286. Agora vamos para a disputa de medalhas. Vale medalha, portanto. Se entre os homens, Minas e Pinheiros dominaram, coach,
Aqui o SESI vem muito forte também, a Unisanta da mesma forma. Corinthians, Flamengo. Vai ter disputa dura agora dessas meninas no revezamento 4 por 100, coach. Você sabe que eu não sou aquele, vamos dizer assim, cartomante, não consigo ver nada assim além do futuro, não. Mas tem determinadas coisas que a gente consegue fazer uma projeção. Aqui eu acho quase que impossível que o Pinheiros venha a perder essa prova. Acho que a equipe do Pinheiros ela é toda redonda. Né? E eu explico. Ele tem uma grande nadadora de costas, a Maria Luísa Peçanha. Ele tem a melhor nadadora de peito, a Jennifer. Ele tem a Giovana Diamante Borboleta. E ainda fecha com a Carolina Vieira de Krau. Na verdade, o adversário do Pinheiros aqui é o recorde de campeonato. Aí o César sendo apresentado. Grande destaque da Etienne Medeiros, né? 3 vezes medalhista de ouro. O Minas também apostando principalmente na Bailey, aí a sua estrangeira. A Gabriele Gonçalves Roncato vai nadar mais uma vez aí para o time do Flamengo, ela que ganhou 1.500 hoje. E no Pinheiros, como disse o coach, Giovana Diamante, hoje ganhou prova, na Carolina Vieira. Vamos para a largada, portanto. Prova fortíssima que você vai acompanhar com a gente. Tá aí, ó. O Minas tem a Bere Anderson, a Júlia Sebastião, a Júlia Carvalho, a Aline Rodrigues, o Pinheiros com a Maria Peçanha, a Jennifer Conceição, Giovana Diamante, Ana Vieira, Larissa Oliveira, Pamela Souza, Gabriela Roncato. Os destaques ali do Flamengo. E no SESI, né, a Etienne Medeiros e a Júlia Carla Góes também nadando. Começando pelo nado Costas, raia 1, raia 0, Novos Cielos, na raia 1, Curitibano, na raia 2, o Corinthians, na raia 3, o Minas, na raia 4, Pinheiros, na raia 5, o Clube de Regatas do Flamengo, na raia 6, o SESI, na raia 7, a Unisanta e na raia 8, Bauruense. Vamos, portanto, agora para a largada. E elas partem. Vamos nessa. Primeiro para o nado de costas do revezamento 4 por 100 medley. Você conferindo com a gente aqui no canal Olímpico do Brasil. Corinthians na frente por enquanto. Parcial de 13:97. O Pinheiros na segunda colocação 14:10. Vamos para os primeiros 50 metros agora. Segue o Corinthians, por enquanto, na primeira colocação, seguido pelo Pinheiros e o SESI. Agora sim, o Pinheiros já está na primeira colocação, com o SESI na segunda. Agora vem no... Na do peito. Bela abertura de tempo, hein? Bela abertura de tempo pela Maria Luísa Peçanha, 1:00:10. Já coloca o Pinheiros na frente, agora é com o Jennifer no peito, vai abrir. A tendência é abrir. Eu volto a repetir, a briga do Pinheiros é contra o recorde de campeonato. O recorde é 3:58:07. Jennifer Conceição nadando para o Pinheiros. Na segunda colocação, o Minas, que tem a Júlia Sebastião, argentina. Agora... No nado peito, na terceira colocação, o Flamengo está nadando ali a Pamela Alencar de Souza. 75 metros agora para serem completados no nado peito. Vamos aos últimos 25, a liderança do Pinheiros. 1:49:55. Nadou a Maria Luísa Peçanha no costas. Agora Jennifer Conceição no nado peito, abrindo vantagem aí para entregar para Giovana Diamante, que vem no nado borboleta. No SESI vem Alex Assunção, Giovana Diamante, agora no borboleta. O Flamengo vem bem também, né? O Flamengo ali com 2:21:42. Tá nadando demais a Carolina, a Thaíde Sarrufi ali também, mas a Giovana Diamante por enquanto à frente, coach.
O parcial da Pamela Souza no peito foi melhor que o parcial de peito da Jennifer Conceição. Por isso, a aproximação do Flamengo em relação ao Pinheiros. E agora a Giovana Diamante abre um pouco mais. Agora vamos para a última série ali, o nado livre. A Etienne Medeiros vem pelo SES, a Gabriele Gonçalves Roncato pelo Flamengo, a Ana Carolina Vieira pelo time do Pinheiros e a Aline Rodrigues do Minas. Aí a Giovana Diamante vai entregar agora para a Ana Carolina Vieira. E na segunda colocação, o Flamengo vem agora com a Gabriele Gonçalves Roncato. Vantagem grande do Pinheiros agora. 2,5 segundos à frente ali da Ana Carolina Vieira. Praticamente já, como o coach diz, é contra o tempo. Vitória deve ficar com o Pinheiros, a Ana forçando aí. Parcial de 3:30:20. O Pinheiros, por enquanto, na liderança. O Flamengo, na segunda colocação, abre demais Ana Carolina Vieira agora. O tempo é o inimigo desse momento do Pinheiros. E vai ficar com a vitória no revezamento 4x100 medley feminino. Ana Carolina Vieira para fechar o revezamento agora. E a vitória que vai ficar com o Pinheiros com o tempo de 3:59:33. Medalha de ouro, portanto, para o Pinheiros. Flamengo fica em segundo, 4:03:83, e o Minas pertinho, 4:04:67. Ana Carolina Vieira fechando o revezamento e o Pinheiros fica com a medalha de ouro, coach. Medalha de ouro já esperada, ano passado foi 3:59:22, esse ano 3:59:33. O Pinheiros mantém a liderança, não perdeu nenhum dos revezamentos feminino, perdeu o masculino na prova anterior, a gente já apontava aí que era a possibilidade até do recorde de campeonato, que acabou não saindo. O recorde de campeonato permanece 3:58:07. Aí a repetição agora da prova. Pinheiros 3:59:33, Flamengo 4:03:83. O Minas fechando ali na terceira colocação com 4:04:67. Prova que o Pinheiros, como o coach disse, né, quatro fortíssimas nadadoras. E o Pinheiros, portanto, campeão do troféu José Finkel, finalizando a competição. E olha a festa aí, ó, dos pinheirenses. Esporte Clube Pinheiros aqui de São Paulo. De volta ao domínio do troféu José Finkel. Depois de dois campeonatos que o Minas conquistou, o Pinheiros volta a vencer agora. Coach. 16º título na história do troféu José Finkel ao Esporte Clube Pinheiros, maior vencedor da competição. A gente está comemorando, né, 50 anos do troféu José Finkel, 48 edições. O Minas tem 13 e o Pinheiros chega à sua 16ª conquista. A conquista é muito merecida, né? A gente acompanhou desde o dia número 1, o Pinheiros sempre esteve na frente, então acho que não foi surpresa para ninguém. Uma competição belíssima, uma competição cheia de recordes, cheia de bons resultados, e que esse super revezamento para fechar aí, que a equipe era favorita e confirmou o favoritismo. Aí, portanto, o Pinheiros vencendo a competição, vencendo a última prova. E já as atletas pinheirenses vão falar com a gente, o Esporte Clube Pinheiros. Aí, no detalhe, para você que acompanha com a gente no canal Olímpico do Brasil, aí as atletas do Pinheiros, campeãs da prova do revezamento e do troféu José Finkel, coach Alex Pusseldi. Olha que legal que botaram a Malu para dar a entrevista. A Malu que abriu o revezamento, nadou super bem, 1:00:10, uma responsabilidade gigantesca. Vocês eram favoritas, talvez a briga era para tentar fazer esse recorde de campeonato. E a minha pergunta é a seguinte, é chegar no quinto e último dia, depois de tantas provas, e vocês todas que estão aí nadaram várias provas
De onde é que sai essa energia toda para fechar essa competição com a última vitória e garantir 100% nas vitórias dos revezamentos femininos para o Pinheiros? Então, eu tenho certeza que todas estavam muito cansadas, né, último dia de prova. Mas, última prova da competição, a gente estava para ganhar o campeonato. Então, com certeza, dá um ânimo a mais. E todas nós queríamos essa medalha aí, esse ouro, e conseguimos. Você está de parabéns, Malu. Bela prova. Então, por favor, compartilhe esse parabéns às suas colegas, aos seus treinadores. E vai lá no pódio receber aquela que é a última medalha da competição. Parabéns. Obrigada, coach. Tá aí a Maria Luísa Peçanha com a Giovana Diamante. As atletas ali ao lado do Pinheiros, né, que vão receber agora a medalha de ouro dessa prova do revezamento 4x100 medley, que fechou o dia de a noite de competições, né, e fechando o troféu José Finkel. A gente vai para o pódio agora. Cerimônia de premiação, portanto, no revezamento 4x100. Pinheiros, portanto, 3,59,33. O Flamengo, 4,03,83. Minas, 4,04,67. Corinthians ficou na quarta colocação. SESI em quinto. A Unisanta na sexta. E aí, tá aí a medalha de bronze para o Minas Tênis Clube. Beli Anderson, a Júlia Sebastian, Aline Rodrigues. Agora as vice-campeãs, medalha de prata, Clube de Regatas do Flamengo. Coach, essa é mais fácil, já que você perguntou da música, um dos temas do filme Top Gun, sendo tocado agora no pódio, Coach Alex. O Rodolfo Carneiro, que é o locutor e DJ da competição, ele dá uma caprichada, ele é um cara que está sempre investindo em busca de novas músicas. Eu lembro que esse ano eu estava no Campeonato Mundial de Budapeste e havia uma música que era específica lá da competição, e ele me pediu que trouxesse a música. Ou seja, ele está sempre pesquisando, trazendo, é um cara que investe bastante. E ele segue uma linha, né? Porque o pai, Rogério Carneiro, foi um grande locutor. E que legal, ele tem a mesma voz do pai, é a voz da natação brasileira. O Rodolfo é muito querido por todos nós e faz um belo trabalho, não só na locução, mas principalmente na animação. E ele coloca a música a competição toda, deixa a competição ainda mais alegre, mais animada. A gente curte isso bastante. Danger Zone, de Kenny Loggins. E agora, as medalhas para o Sport Clube Pinheiros. Maria Luísa Peçanha, Ana Carolina Vieira, Giovana Diamante. Pinheiros, São Paulo, portanto, com a medalha de ouro. Aí no revezamento 4x100 medley. E haja polvinho para distribuir para atletas aí que medalharam. É o polvo e a sombrinha, né, do freio. Muito legal. Né? Exatamente. O pessoal de Recife deu uma caprichada tremenda. Aliás, hoje, quem estava na piscina hoje era o prefeito. O prefeito de Recife, João Campos, estava na piscina e inclusive o ex-secretário de esportes, que foi o maior responsável por toda essa reforma, foi a primeira reforma que esse parque aquático passou por quase 50 anos, Fred Amâncio, também esteve durante a competição. Foi uma competição que, olha, botaram aí novos blocos de partida, um novo placar eletrônico, a galera realmente investiu para deixar esse parque aquático belo. Tenho certeza que a garotada curtiu demais o primeiro troféu José Finkel realizado na região Norte-Nordeste. E a gente vai agora para a premiação geral, né? Só aguardando aí o Sport Clube Pinheiros, né? Que ficou com o título no geral.
As pessoas, algumas já deixaram, né, as dependências do Complexo Desportivo Aquático Santos Dumont. Pinheiros, portanto, com a primeira colocação, a gente aguardando ali para ter a premiação. Pinheiros, Minas e Unisanta, portanto, os três primeiros. Bela campanha da Unisanta também, né, coach? Que tem o Guilherme Costa como grande nadador baita trabalho da Universidade de Santa Cecília aqui no litoral de São Paulo. Foi sim, e foi neste ano de 2022, foi o clube que mais investiu em reforços, né? Foi um time que realmente decidiu, o Dr. Marcelo Teixeira é um apaixonado pelo esporte aquático, ele faz um investimento tremendo, é a instituição universitária do país que mais investe no esporte aquático, e a gente tem que reconhecer o belíssimo trabalho pela Unisanta. E não são só atletas que treinam fora da Unisanta, porque a Unisanta tem vários nadadores que treinam no Rio de Janeiro, mas também os atletas que treinam em casa. O Bruno Dutra fez uma grande competição, a Luana voou nesse campeonato, Felipe Ribeiro, ou seja, tiveram vários atletas que treinam lá no clube que foram determinantes, saíram os belos resultados. Evidentemente, as grandes estrelas, né, o Nicolas Santos, o Léo de Deus, a Natália Almeida, a Bia Dizopes, treinam fora, o Brando Almeida, mas tem um grupo também que está treinando lá com o Gerson Pazian, fazendo um belo trabalho no Santa. A gente tem que reconhecer o belo terceiro lugar. Pinheiros, o campeão, campeão não só nos pontos, mas campeão nas medalhas, campeão no número de atletas convocados para o campeonato mundial. É o grande vencedor desse troféu do Zé Fim, que eu não vencia aí desde lá de 2018, né, porque o Minas tinha ganho duas vezes, 2019 e 2021. Nós não tivemos uma competição em 2020. E o Pinheiros mantém a tradição, abre um pouco mais a vantagem de maior vencedor da competição, chega a 16 títulos contra 13 do Minas. Já tive a oportunidade de conhecer, né, as dependências da Universidade de Santa Cecília. Você falou aí do Marcelo Teixeira, ex-presidente do Santos Futebol Clube. Já me entrevistei muitas vezes. Um entusiasta, realmente, do esporte olímpico. Bacana demais o trabalho feito pela Unisanta na natação aí, com terceira colocação no geral no José Finkel. E mais do que isso, né? Colocando atletas de ponta aí na disputa. E já já a gente vai ter a premiação aqui no Canal Olímpico do Brasil, nessa reta final da nossa transmissão, desde terça-feira. Começamos no dia 13, eliminatórias pela manhã, as provas finais à noite. E aproveito para deixar um abraço também, né, para o Fefux, Fernando Ribeiro, que esteve também na condução aqui com o coach na quarta e na quinta-feira. Realmente muito bacana essa cobertura que a gente fez aqui no Canal Olímpico do Brasil, estrutura oferecida pelo Centro Esportivo Aquático Santos Dumont em Recife, espetacular realmente, para os atletas desempenharem aí o seu melhor, fazerem índices, marcas importantes brasileiras, sul-americanas e marcas até históricas, né? Como o coach disse aí, a melhor marca dos 200, superando até do Fernando Scheffer, superando até marcas mundiais dos últimos campeonatos mundiais de piscina curta. A Etienne Medeiros também, como grande personagem, aparecendo depois de um período lesionada, com uma cirurgia no joelho. E os demais atletas que estiveram na competição, foi muito legal. E Fernando, é importante dizer, né? Os índices foram fortíssimos. Foi estabelecido que nós teríamos um índice que é equivalente ao quinto lugar do Campeonato Mundial do ano passado. Um total de 5 atletas obtiveram esse índice. 2 na prova 200 medley, Leonardo Santos e Caio Pombutis. Nos 50 metros, Sato Peito, João Gomes Júnior. Nos 50 metros, Borboleto, Nicolas Santos. E nos 200 metros, nado livre, o Fernando Scheffer. Esses foram os 5 atletas que obtiveram os índices. Já nem garantiu
a convocação do melhor revezamento, né, a soma dos quatro melhores 500 dos revezamentos. No masculino foi o 4 por 200 metros nado livre e no feminino foi o 4 por 200 metros nado livre. Até quarta-feira, a diretoria técnica e o atleta Fernando Schäfer vão decidir se ele irá ou não para o campeonato mundial. E o motivo, e o único motivo para ele não ir para o Mundial é porque talvez ele inicie, né, ele tire umas férias aí mais prolongadas, porque ele quer fazer uma programação voltada para o campeonato, para a sua preparação para os Jogos Olímpicos Paris 2024. Gente, o Fernando Schäfer quer ser campeão olímpico. Ponto. É isso que ele quer. Então, se ele entender que nessa preparação, ir para esse campeonato mundial, isso possa interferir no programa dele, ele vai abrir mão. E como esse 1:41:32 foi realmente acima da expectativa, foi realmente um resultado muito forte, há uma decisão da comissão técnica de sentar, reunir, discutir se ele abre mão ou se ele vai para o campeonato mundial. E aí a última informação: se ele abrir mão, nós trocamos, sai o revezamento 4x200 e entra o revezamento 4x100 livre. Quarta-feira a gente tem a convocação oficial e a decisão de quem vai representar o Brasil em Melbourne. E aí a gente tem, né, o pódio. O Minas na segunda colocação. Sport Clube Pinheiros faturando o José Finkel. Essa é a contagem de pontos do masculino. Campeão o Pinheiros, o vice-campeão o Corinthians e o terceiro lugar o Minas Tênis Clube. Essa aí é a contagem do masculino. Somente do masculino, né? Portanto, no geral, correto, a gente teve Pinheiros, Minas e Unisanta. No masculino, tá aí o Sport Clube Pinheiros, portanto, no masculino ficou com a primeira colocação, no geral também, daqui a pouco vai receber o seu troféu. O Corinthians ali no masculino na segunda colocação. Bela campanha do timão aí entre os homens, né, coach? 4 pontos. Ganharam o vice-campeonato do Minas por 4 pontos. Essa ninguém esperava, viu, gente? Ninguém esperava. Aliás, o masculino do Pinheiros nadou muito bem, né? 1.011 fez a equipe masculina do Pinheiros. 656 o Corinthians e o Minas 652. Apenas 4 pontos, que é nada. 4 pontos é um 12º lugar, para você ter uma ideia. É nada. Realmente uma diferença mínima ali, né? E aí no feminino agora, a Unisanta também ficando com a terceira colocação. Pinheiros em primeiro e o Minas em segundo. Aí recebendo o aplauso. Contagem de pontos. Deu Pinheiros, 2.000. Perdão, eu estou tentando conferir aqui para ter a certeza de que eu estou falando a informação certa. Desculpa, gente. Essa é a contagem do masculino, perdão. Aquela anterior tinha sido a contagem do feminino. Essa é o masculino. Então, esse é o masculino. É o Pinheiros feminino, campeão. O Corinthians ficou em segundo no feminino. Isso. E o Minas em terceiro. Correto. Correto, correto, correto. Perdão, gente. Muita coisa aqui. O campeão masculino aí, Pinheiros em campeão, 1.246. O Minas vice, 1.232. E a Unisanta em terceiro, 723. Portanto, aí a premiação do masculino. A premiação anterior, que o Corinthians foi vice-campeão, foi o feminino. E agora a última premiação, a premiação geral. E aí agora... Deu pouco mais de 400, Agora eles premiam os 5 primeiros times. Agora vão premiar os 5 primeiros colocados. Quinto lugar,
para a equipe do Corinthians, quarto lugar para o SESI, terceiro lugar para a Unisanta, vice-campeão o Minas e o campeão geral o Minas, o Esporte Clube Pinheiros, um pouco mais de 400. 403 pontos e meio à frente do Minas para levar o 16º título, grande campeão, o Esporte Clube Pinheiros de São Paulo. Aí, portanto, a premiação para os cinco primeiros no geral. Esporte Clube Pinheiros no campeão. Minas Tênis Clube na segunda colocação. Em terceiro, a Unisanta. O SESI na quarta colocação. E o Esporte Clube Corinthians Paulista na quinta colocação ali. Quatro clubes representando o estado de São Paulo. Um mineiro. Aí, portanto, o troféu para o Minas Tênis, que perde aí os dois títulos consecutivos, e o novo campeão, o Esporte Clube Pinheiros. Hegemonia dessas duas verdadeiras seleções da natação, né? Desde 2002, sempre o campeão do troféu José Finkel ou é o Pinheiros ou é o Minas Tênis Clube. O último campeão fora desse dueto foi o Clube de Regatas do Flamengo há 20 anos. Mas mais do que isso, é a demonstração, né, de um trabalho sério, excelente, feito ali por todas essas equipes, com a vitória, portanto, aí da equipe do Pinheiros. Desde terça-feira estivemos aqui no Canal Olímpico do Brasil, na Nesportes, trazendo as emoções do troféu José Finkel, 50 anos do troféu José Finkel, uma das principais competições do Brasil da natação, talvez a que mais revele, mostre os novos atletas, atletas que ganharam medalhas olímpicas, campeonatos mundiais, atletas que estão surgindo no cenário. E a gente finaliza a nossa transmissão agradecendo demais você que está com a gente aqui no Canal Olímpico do Brasil desde a terça-feira, nas primeiras horas da manhã, finalizando nesse sábado com essas provas. E agora é hora de descansar um pouquinho, fazer ao som de Footloose. Já que o coach gosta do sonzinho, vai rolar um Footloose agora, clássico também. Queria muito agradecer você que esteve com a gente e principalmente aos ensinamentos. Tantos anos que eu acompanho a natação, disputa de campeonatos mundiais, olimpíadas, craque, mestre, não à toa, apelidado o técnico, o coach. Alex Pucialdi, prazer estar com você, primeiro nos Jogos da Juventude e agora durante esses dias aqui. Foi um prazer compartilhar e aprender cada vez mais sobre a natação. Valeu, coach, foi legal demais. Legal demais, e como é bom você fazer não só um bom trabalho, né? Porque é a união da excelência com o bom resultado e a satisfação de levar isso para cada vez ser promovido ainda mais. Nós trabalhamos por 5 dias, não só em nome da natação, não só promovendo, mas a excelência. Foi um grande resultado, um grande campeonato. A natação brasileira sai bastante fortalecida disso aqui e boa sorte em Melbourne. Que o Brasil traga mais medalhas. Foi um prazer, uma boa noite a todos. Valeu, coach. Boa noite para o coach lá nos Estados Unidos e para você em todo o Brasil, em todo o planeta, que acompanhou com a gente. Foi muito bom, foi legal demais os nadadores e nadadoras do nosso Brasil fazendo o melhor dentro das piscinas. Valeu, gente! Canal Olímpico do Brasil e Nesportes, mudando o jogo! . 44 modalidades, mais de 380 mil horas de transmissão e mais de 1 milhão e 200 de visualizações. Tudo isso para você não perder nada dos nossos atletas olímpicos. Vitórias inesquecíveis, classificações históricas e aquela competitividade que não dá para abrir mão. Por aqui, nosso trabalho é aproximar cada vez mais os atletas de você, aí do outro lado da tela. Quero agradecer primeiro a TVN, aí, o Canal Olímpico do Brasil, por estar transmitindo isso, que a gente precisa, né? Dessa... Gostamos de fazer isso assim, com muita concentração, mas também com muita leveza e, claro, sempre exaltando as grandes conquistas.
Faz entrevista aí, Pel. Faz entrevista aí, mano. Transmitimos desde a nossa base o futuro do esporte. E bom, é vitória de Hernani Neves, medalha de ouro pro Brasil! Até as grandes medalhas. Esse é o nosso dia a dia, levar o melhor do esporte olímpico até você. Obrigado por estarem com a gente. Sigam o canal Olímpico que vai ter muito mais. O N é a 14ª letra do alfabeto latino. Surgiu por volta do ano 1000 a.C. Os fenícios chamavam de Num, que quer dizer serpente. Os gregos depois chamaram de Nu. Na química, é o símbolo do nitrogênio. Na física, o símbolo de Newton. Tá, beleza, legal, entendi. Ou seja, pode ser considerado uma incógnita. N coisas, N fatos, N possibilidades. Mas a gente prefere mesmo quando é N esportes. N emoções, N modalidades, N eventos, N horas e horas de jogos. Porque o esporte nunca para. Uma infinidade de esportes até você, onde estiver. N esportes, mudando o jogo.